Boa tarde a todos. Está tudo a postos para iniciarmos mais um tradicional leilão de cavalos Alter Real. Temos algumas novidades no programa. Good afternoon, everyone. Welcome to one more traditional auction of Alter Real Stud. We have some surprises on the way before we start the auction. Bon après-midi, monsieur, dame. Bienvenue. Tout est prêt pour commencer une autre fois la vente aux enchères de l'élevage Alter Real. Hola, buenas tardes a todos. Bienvenidos. Bienvenidos a todos. Voy intentando hablar en mi portuñol. Tendremos algunos españoles por ahí. Bienvenidos a la asta, a la subasta pública de caballos Alter Real. A Cudelaria de Alter e a Companhia das Dias optaram mais uma vez por fazer uma versão híbrida, leilão online e presencial, e temos que dar o devido desconto ao delay, ao atraso da transmissão em streaming online. Quanto mais pessoas estão em 3G, se bem que tenha havido um reforço da Mel, mais se atrasa. Portanto, temos que dar um desconto, ainda me estava a ouvir a falar ali no ecrã, passado uns segundos depois de eu ter falado, e portanto isso é um aspecto fundamental aqui no bom funcionamento deste leilão. So for everyone that's here and online, a very important information is that we have some delay between online streaming and also here in place in Alter Real Stud. We must pay attention to this because of when people bid online and here in presence. We have some delay, lots of people attending, so we must pay attention. E portanto, na prática, o que quer dizer, quando tivermos lances presenciais, vamos ter que dar um tempo de delay para que na internet possam receber essa informação e poderem agir se pretenderem também fazer lances. E portanto pedimos essa compreensão para todos, tendo em atenção esta situação, que não é dependente de nós, mas sim da tecnologia. Como vos dizia há pouco, então vamos ter aqui um momento especial antes do início propriamente dito do leilão, com a apresentação das fêmeas. Vamos ter aqui uma homenagem singela, simples, mas sentida a um garanhão muito importante da Cudelaria de Alter Real. Before we start the auction, we are going to have some small homage to a very special stallion from Alter Real Stud.
à inglesa, começamos às 15 horas em ponto. Like our friends British, we start at 3 p.m. sharp. Vamos começar então com uma homenagem a um cavalo muito importante. Esperemos que ele entre aqui na pista. Chamamos então o famoso e reputado Garanhão Beirão. Duarte Nogueira à pista, por favor. Pensou a Codelaria de Alter Real e a Companhia das Lusírias dar o devido destaque e a merecida homenagem ao Garanhão Alter Real Beirão. We start our presentation with a single and small homage to a very important stallion in Alter Real Stud, Beirão. O Beirão é um cavalo nascido aqui na Codelaria de Alter em 2006. Teve um percurso notável com o seu cavaleiro e fiel amigo Duarte Nogueira, desde jovem cavalo até ao mais alto nível de grande prémio. Ele que representou o Estado português e Portugal, por duas vezes pelo menos na equipa portuguesa de dressage no Campeonato da Europa. O Duarte vai-nos fazer aqui uma pequena apresentação com exercícios de alto grau de dificuldade. Foi uma parceria conjunta. O Beirão é um cavalo que esteve na equipa portuguesa, ganhou a prova por equipas em Ixted, em Inglaterra. Um cavalo com grande dimensão, 1,71m de altura ao garrote. É recomendado em dressage, portanto, Garanhão 4 estrelas, segundo a APSL. É um filho do Rubi, o Rubi não precisa de apresentações, é um cavalo olímpico, foi 16º dos Jogos Olímpicos de Londres 2012 e achou por bem a Companhia das Lusírias e a Codelaria de Alter fazer esta homenagem ao Beirão, demonstrando alguns exercícios de grande prémio, como estão a ver, pirueta, para o retirar oficialmente hoje. O Beirão reforma-se da sua vida desportiva, é a última vez que o vê em apresentação desportiva. Ele vai se dedicar essencialmente à reprodução, à carreira reprodutiva. So we are seeing the presentation of Beirão. He's retiring from competition. He will be staying as a stallion at stud and also for private owners to use this important genetics from Alter Real. O Beirão é um cavalo já com provas dadas, tem 96 filhos registados no studbook, algumas éguas na aguada, muito importantes. E não só, além de ter éguas na aguada, umas 4 ou 5, é um cavalo também com vários filhos na Escola Portuguesa de Arte Equestre e noutras codelarias. O Beirão tem atualmente 4 filhos na Escola Portuguesa de Arte Equestre: Obelix, que faz o carrossel com Francisco Bessa de Carvalho, Nublado com Carlos Tomás, Oboé também com Carlos Tomás e o Núbio com Nuno Vicente. Portanto, não precisávamos de mais provas, mas é um cavalo destacado da codelaria, para além de ter sido um excelente representante e bandeira da raça lusitana ao mais alto nível em dressage, ele vai perpetuar a sua genética na Aguada Alta e Real e na Escola Portuguesa de Arte Equestre. De seguida ainda veremos mais a descendência desportiva. Muito bem, o Beirão. Obrigado, Duarte. Agora o melhor que ele faz, passa às Piafé, por favor. Mostrar todo o potencial de concentração do cavalo lusitano. Para quem não sabe, na dressage, estes exercícios de passa às Piafé e transições têm coeficiente 2.
e onde o Barão tira os seus oitos. Parece um relógio suíço, muito parecido com o seu pai, Rubi. Muito obrigado, Duarte. Vamos, mas a surpresa não acaba aqui. Nós queremos dar o pacote completo. É o pai, mas queremos mostrar os filhos. Nada melhor do que mostrar a progenie. O que é que o pai serve como reprodutor. O Beirão vem aqui para o pé de nós. E então, o Beirão veio para aqui para o pé de nós assistir agora, ficar orgulhoso ao desempenho dos seus descendentes. So we saw the presentation of the stallion Beirão, and now we are going to watch the quality of his offspring. Já temos então em pista, montado pelo cavaleiro da Cudelaria da Alteia Real, Pedro Garrido, obstinado, jovem cavalo. Estão a assistir dentro da pista de ensino à apresentação do poldro filho do Beirão, obstinado. É obviamente filho do Beirão e da birra por Rubi, portanto é um inbreeding em Rubi. O obstinado tem a particularidade de estar cego de um olho, de uma vista. Ele até foi pensado num passado próximo ter vindo para leilão, mas tem tamanha qualidade, precisão mesmo, só vendo de um olho. Podem ver a qualidade e a consistência dos seus andamentos, que ficou na cudelaria, em trabalho, e esperemos que seja um bom exemplar em potencial desportivo, que mais não seja como reprodutor. Now we are watching the offspring from Beirão. We are seeing the presentation of Obstinado, young horse, with 5 years old by Beirão and birra by Rubi. So an inbreeding of the famous stallion from Alteia Real Stud, Rubi. Pedro Garrido monta só muito simplesmente o obstinado nos três andamentos de base, passo, trote e galope. Conseguem ver a sua simetria e qualidade mesmo para um cavalo que não consegue ver de um olho, o que é notável, e daí ter ficado em trabalho. O Beirão consegue estar com esta calma, já são muitos anos. Vamos ver ao filho dele. O que é que vemos aqui no Beirão? O Beirão transmite consistência, três andamentos de base, dimensão, é um cavalo com um valor genético para a altura ao garrote muito positivo. O Beirão tem 1,71m e transmite essa superioridade genética na dimensão tão importante, por exemplo, para as pistas de ensino, e os seus filhos todos têm uma superioridade relativamente à média da população lusitana. São cavalos muito bem homogeneamente conformados e com três andamentos de base para trabalhar, passo, trote e galope. O que pretendemos de um garanhão é que ele seja bom pai, ou seja, que os filhos ainda sejam melhores que o pai. Nós esperamos tentar provar isso hoje aqui, não é, Duarte? You think so? Obrigado então ao Pedro Garrido, passo, trote e galope, com a sua apresentação. Uma salva de palmas forte para o obstinado. Mas num período em que estamos a falar de igualdade de género, está tão em cima da mesa igualdade de género, temos que também mostrar uma filha do Beirão, uma bela égua, da égua da Alteia Real, apresentada à mão. Já temos a entrar aqui para o recinto da apresentação. Belo exemplar, estava nas boxes, podiam também ver. Belo exemplar de raça lusitana, Cudelaria Alteia Real. É este imponente monumento chamado de Núbia. Núbia é uma filha do Beirão e da Lexa, por Shakiro.
está a ser apresentada pelo experiente e internacional apresentador José Miguel Barbosa, mais conhecido por Vinagre, mas não é efetivamente o nome dele. Ele é José Miguel Barbosa, entre aspas, Vinagre. Next to go in this presentation of the offspring of Beirão, we have a very nice mare from the stud Alter Real called Nubia, a daughter of Beirão, and Lexa by Shakiro. O Zé Miguel experimentou a égua hoje de manhã. Nunca mexeu nesta égua na vida. E, portanto, experimentou e disse, sim, senhor, tem cabeça e posso apresentá-la aqui perante todos vós. Acho que merece uma forte salva de palmas a esta qualidade. Esta égua núbia está pontuada ao livro de adultos com 74,5 pontos. Muitas peças a 8. É um animal efetivamente superior. Ela é filha do Beirão, que estamos aqui perante nós, e da Alexa. Alexa foi toda a vida na éguada a líder, a matriarca, a égua que estava à entrada da cavalariça, uma égua grande, frente aberta, filha do Shakiro, muito bem pontuada, grande, e que deu muitos filhos importantes, nomeadamente o Quejapão, na Escola Portuguesa de Arte Equestre, o Cavalo dos Pilões, o Giripiti, que está agora na Escola Portuguesa de Arte Equestre com Vasco Gaelas Pinto, é um filho da Alexa, e tem ainda o Essencial, um filho do Spartacus, de um criador privado que tem dado também muito bem, e a mãe da Oca, que é uma égua já na éguada, irmã desta núbia de mãe, com quase 80 pontos. Portanto, conseguem ver o que vos falava, a importância da linha Alter Real é a estrutura, a dimensão, a funcionalidade, a correção dos andamentos e a amplitude. Tudo o que nós precisamos nos cavalos que consigam funcionar. Muito obrigado, Zé Miguel. Uma bela apresentação, assim à última da hora. Obrigado. E para terminar, the last but not the least, eu fazia entrar a última surpresa. Já mostramos um jovem cavalo em início de trabalho de ensino, uma égua jovem que está na éguada, e agora vamos mostrar a cereja no topo do bolo, que é provar que tudo isto funciona. Então vamos mostrar um cavalo já mais consagrado, filho também do Beirão. E entra à mão um famoso garanhão chamado Joba II. Ele é o melhor exemplo do que o Beirão pode passar de funcionalidade. And to finish this single and small presentation and homage to Beirão, we present the last son more advanced in dressage, Beirão. A son of Beirão called Joba II. Vamos fazer a passagem. O Joba é um cavalo ainda mais quente, mas que já conseguiu atingir o nível de grande prémio. Estão a ver a diferença para o Beirão. Obrigado também ao André Brás. Portanto, estão a ver pai e filho. A ideia era mostrar que isto funciona, temos várias gerações de cavalos comprovados, com provas dadas em dressage, em arte equestre. E para reformar o Beirão, por simbolicamente vamos retirar o arreio, significando que ele termina as suas lides de desempenho desportivo. Continuará seguramente o seu desempenho funcional em reprodução.
Vamos ver agora e como retiramos uma coroa de flores a ser colocada pelo Presidente do Conselho de Administração da Companhia das Lusíadas, professor Coelho de Sousa, a quem agradecemos a presença, e vai colocar uma coroa. O Beirão gosta de comer tudo, vamos a ver se está bem testado isso. Uhul. Tinha que ser um cavalo de atrelagem treinado para pôr a coelheira. Pronto, Beirão, pronto. Não faz mal. Aí está ele. Pronto. Também serviu para mostrar a boa cabeça do garanhão Beirão. Isto assim à meia volta não era fácil. Beirão, superaste a prova. E agora, para terminar, vamos mostrar se a coisa está a funcionar ou não. Vamos mostrar o Joba. Podem ver o Joba em competição internacional neste próximo fim de semana aqui no CDI Dressage. E o Duarte vai nos brindar com alguns exercícios de grande prémio, mostrando o Joba, seu filho mais destacado em Dressage. Obrigado, Beirão. Uma salva de palmas para o Beirão. O Joba é um cavalo também de grande dimensão, 1,68m de altura ao garrote. Está pontuado ao livro de lutas com 72,5 pontos. Ele tem um currículo desportivo de dressage internacional já bastante recheado. Ele tem mais de 20 participações internacionais. O Joba ganhou várias provas de cavalos novos com mais de 80%. 82% chegou a fazer. E agora está com o Duarte, um cavalo bastante jovem em dressage. Ele tem 9 anos, iniciou o grande prémio. E já se classificou em terceiro lugar no CDI de 4 estrelas na Beloura. Tem classificações acima de 67% e tem somente 9 anos de idade. Eu digo somente porque um cavalo só pode começar a fazer provas de grande prémio aos 8 anos de idade, é a idade mínima. Now we have to finalize this presentation of Beirão Alter Real Stallion, his most notable son and stallion, Joba II. Written by Duarte Nogueira, presenting some exercises until Grand Prix level. O Joba é um cavalo cheio de força, é um cavalo que impressiona e consegue ter notas de 8 já atualmente na passagem Piafé e nas transições, como estão a ver. Onde tem coeficiente 2 nas provas e, portanto, isto é sempre bom, onde os cavalos visitantes conseguem brilhar em exercícios de reunião. Muito obrigado, Duarte. Eu acho que está garantida a perpetuidade dos genes do Beirão na Codalaria de Alter Real. É um cavalo com efetivamente muita qualidade. Esperamos vê-lo nas pistas de dressage até chegar à equipa portuguesa. É o que desejamos. Todos os exercícios difíceis são aqueles que o Joba faz melhor. Piruetas, passagens, piafé, transições, são o ponto forte. É um cavalo bastante reunido. Todos descendentes do famoso garanhão Rubi. Este cavalo é neto do Rubi. O Rubi é o cavalo lusitano da raça com mais filhos inscritos. Obrigado, Duarte. Foi uma singela homenagem ao Beirão. E nesta comemoração importante dos 275 anos da Codalaria de Alter Real.
E pronto, agora é que passamos mesmo às atividades que estavam programadas. Isto foi um extra. Vamos passar então ao leilão propriamente dito. O leilão, o Duarte continua a mostrar-nos uns belos exercícios de dressage. Obrigado. A última salva de palmas e passamos agora já para a apresentação de fêmeas e o beirão que se despede de todos nós. So we finish the presentation of Beirão and his offspring. Now we are going to really start the auction, annual auction from Alter Real Stud. Vamos então iniciar. Passa a palavra ao pregoeiro, Tiago. Então, muito bem-vindos a este magnífico leilão mais uma vez. E como nos anos anteriores, eu e o António vamos mudando o microfone de um para o outro, pois o António tem toda a informação sobre os cavalos e sobre as éguas que vamos apresentar e, portanto, dará toda a informação genológica, técnica, em termos de prémios também, de desempenho de cada cavalo e de cada égua que iremos leiloar, e eu serei o responsável por fazer a condução das licitações. E por isso é importante referir que qualquer pessoa para licitar tem que se ter inscrito previamente, e essa inscrição era até à 1 da tarde, portanto, se não o fez, já não poderá licitar. Tem que ter consigo a raquete numérica, e cada vez que me quiser dar um lance, eu peço que levante a raquete numérica sem qualquer tipo de dúvida, para que não haja confusões. Podem estar dois clientes muito próximos do outro. Obviamente nunca fecharei nenhum lote sem eu ter a certeza que os senhores estão a perceber quem é o autor do último lance. Mais uma vez, porque já referimos, informar que também temos lances online, e os lances online são comandados aqui por estes computadores que estão aqui atrás de nós, e existe um delay entre aquilo que eu estou a dizer agora neste momento e aquilo que está a passar na internet. E portanto vamos ter que respeitar este delay de forma que as pessoas na internet possam também acompanhar o leilão de forma plena. Os lances são no valor mínimo de 100 euros. Cada vez que levantam a vossa raquete estão a oferecer 100 euros sob o valor anterior ou sob o valor base. E naturalmente só paramos quando os senhores deixarem de dar as vossas licitações. Quando terminarem as licitações, alguém irá ter convosco para poder ficar registado então o autor do último lance. Mais uma vez informo que não tenham qualquer problema, porque eu nunca fecharei nenhum lote sem ter a certeza que todos os interessados já licitaram, naturalmente com os tempos próprios. É importante, quando fizeram a inscrição, conhecerem as regras de funcionamento do leilão. Obviamente, ao inscreverem-se, estão a aceitar as regras de leilão e, portanto, é importante que as tenham bem presentes, nomeadamente sobre o valor que falamos aqui de venda de cada cavalo, tem, ou de cada égua, tem o IVA a acrescer a esse valor. António, acho que era importante, se calhar, também para o online passarmos estas informações. So, we are going to start this auction. Everyone that was registered and is online bidding for Alter Real Horses, it's important for you to know the rules from this auction. You had to register online and know that you must bid minimum 100 euros each bid, and you know the rules from this auction. We have a delay. It's important to know that we have a delay between online and here in Alter Real, so we must follow and wait a little bit in between bids to know the delay online and here in Alter. And it's important for you to know the rules. We have already in the arena first animal to go, Pelvis AR. Já temos em pista a ser apresentada a primeira fêmea deste leilão. É jovem poldra Pelvis AR, uma filha do Vestal e da Evangelista por Vieste. Está a ser apresentada por Samuel Serra, finalista do curso técnico de gestão equina da Escola Profissional de Desenvolvimento Rural da Alter do Chão. Esta égua já está pontuada ao livro de adultos, nasceu em 3 de março de 2019, portanto 4 anos de idade, e está pontuada ao livro de adultos com 72,75 pontos.
Então, muito bom negócio para todos, meus senhores e minhas senhoras. E vamos então começar. Diz, António. Next to go, only for online and foreigner people. We have already number one in this auction, Pelvis. Pelvis AR, number one from Vegetal and Evangelista by Vieste. Obrigado, António. Então, para a Pelvis, meus senhores, o lote número um desta tarde. Quem está interessado nesta magnífica Pelvis, meus senhores? 5.500 euros é o valor, como sabem, de saída para esta égua. Quem me dá o primeiro lance? Aqui em Alter do Chão, aqui na Codelaria ou naturalmente online, onde quer que estejam, por esse mundo fora. Meus senhores, 5.500 euros. Quem está interessado? Quem me dá o primeiro lance? 5,5. 5,5. Meus senhores, 5.500 euros para a Pelvis. Lote número 1 desta tarde. Quem está interessado, por favor, 5.500 euros. 5.500 euros. António, conta-nos coisas. Muitas informações interessantes desta Pelvis. Sobre a Pelvis. Esta égua mistura uma genética bastante interessante. Ela é filha do Vegetal. Para quem não sabe, o Vegetal foi um garanhão da Escola Portuguesa de Arte Equestre, montado durante muito tempo por Gonçalo Soares. Tem vários filhos na Egoada Alta Real. E é um cavalo que tem dado alguma funcionalidade, já com filhos também na Escola Portuguesa de Arte Equestre. E a mãe desta Pelvis é a Evangelista, uma filha do Vieste. O Vieste, um garanhão olímpico e cavalo de equipa brasileira e também mexicana de dressage, que infelizmente já morreu e que tem quase 200 filhos inscritos no livro de raça lusitana, com extraordinária descendência, nomeadamente em dressage, mas também em modelo e andamentos. 5,5, meus senhores. Quem está interessado, por favor? 5,5. 5.500 para esta Pelvis. Meus senhores, quem me dá o primeiro lance, por favor? Meus senhores, minhas senhoras, 5,5. 5.500. Uma. 5.600. Muito obrigado. 5.600. Quem mais, meus amigos, está interessado? Já tenho o lance. 5.600. 5.600. Aqui ou online, quem mais, meus amigos, me dá lances? 5.600. 5.600. António, e que mais informações temos sobre a Pelvis? 5.600. Então a Pelvis mistura linhas funcionais de dressage, o Vieste, e o Vegetal é um filho do Joca. O Joca era um garanhão também da Escola Portuguesa de Arte Equestre, um serviçal durante muitos anos na escola, e tem até hoje em dia filhos na escola, como é o caso do Xajeco. Tem vários reportores, como é o caso da Ujoia. A mãe do Beirão, a Ujoia, é filha do Joca. Portanto, estão a ver como esta mistura de linhas se conjuga aqui na Codelaria de Alter. Portanto, tem tudo para funcionar. É uma égua muito bem pontuada. Ela está pontuada com 72-75. Tem vários oitos na sua classificação morfológica. É uma égua compacta, bem apresentada aqui pelo Samuel Serra. Isto não é fácil. Posso-vos dizer, as éguas estão montadas há cerca de 30 e tal, 40 dias. Não é para todos estarmos aqui no meio do povo, com a voz do apresentador, que é horrível, e a égua andar assim. Portanto, bem feito com o Samuel Serra, mas efetivamente uma poldra que tem tudo para dar bem. Estavas a falar de nós os dois, não era, António? 5.600, muito obrigado. Quem mais, meus amigos, está interessado? 5.600. Aqui ou online, quem mais me dá lances? 5.600 para a Pelvis. Uma. 5.600, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras. Quem mais está interessado? 5.600. Uma. 5.600 euros, meus senhores, minhas senhoras. Quem mais possa estar interessado na Pelvis? 5.600. Uma. 5.600 euros. Duas. 5.600 euros. Diz, António, por favor. Falta-me acrescentar uma informação muito importante. O pai desta égua, o Vegetal, era um cavalo com vitíglio despigmentado à volta dos olhos, bastante conhecido por isso na Escola Portuguesa de Arte Equestre. É filho da Negaça. A Negaça é só uma das éguas mais importantes da Egoada Alta Real. A Negaça é uma égua que tem filhos a dar cartas, nomeadamente o Douro e o Coronel, irmãos Plentes, são filhos da Negaça. Portanto, estão a ver, esta égua, para além de tudo o que mistura de Vieste, tem aqui a presença de uma matriarca da Codelaria de Alta Real, que é a Negaça, que tem dado filhos completamente um nível acima. 5.600, então, quem mais, meus amigos, está interessado? Miguel, temos algum lance na internet? Até agora não. 5.600. Uma. 5.600, meus senhores, eu tenho que fechar. Quem mais está interessado? 5.600 euros, uma. 5.600 euros, duas. 5.600 euros, meus amigos, quem mais está interessado? 5.600, estou aqui. 5.600, uma.
5.600, duas. António, eu vou fechar. 5.600, não acrescentas mais nada. 5.600, uma, duas, três. Vendido. 5.600 à nossa cliente com a raquete número 19. Muito obrigado. Muitos parabéns. 5.600 e está vendido o primeiro lote desta tarde. Parabéns. Congratulations, we have the first sales from this afternoon. Ok, então veio aqui o senhor facilitar-me a vida. Eu tenho que dizer também os valores em inglês, porque eles querem comprar em inglês. Isto é bom. Concorrência. So, I'm going to start saying some prices in English also. So, congratulations to the first owner. Pedal number 19, 5,600 euros was the first sale from Pelvis. Obrigado, Samuel Serra, por uma apresentação exemplar da Pelvis. Já saiu a Pelvis, já saiu o Samuel Serra. Vamos ao lote número 2. So, we had the first sale in presence. People online, if you are listening to me, start bidding, please. Start putting some money in Portugal, we need it. Já aí vem a segunda égua. Esta égua, pedimos uma atenção especial, ela é muito fina, tem uma pelagem muito rara e é um animal muito sensível e então precisamos daqui de calma e de ajuda para levar este animal a bom porto. É uma égua especial, efetivamente, fina. É Praga AR, está a entrar. Second to go in this auction, females, number 2, Praga AR, black collar. A daughter of Grainho and Chiorpa by Irsino. Já temos a segunda égua a entrar neste leilão, parte feminina, montada pelo valente cavaleiro finalista José Ribeiro. É como eu vos digo, esta égua está aqui apresentada, montada há 30 e tal dias, e isto é tudo novidade para ela. Temos que dar o desconto. O José vai tentar o seu melhor. É uma égua muito fina, especial, efetivamente. É filha do Grainho e da Chiorpa por Irsino. Ela está pontuada ao livro de adultos com 71,5 pontos. E é também uma égua de 4 anos de idade. E está a ser apresentada, como eu disse, pelo finalista do curso técnico de gestão equina, José Ribeiro. É Praga. O seu nome Praga, meus amigos. E 9 mil é o valor pelo qual começamos esta égua. Eu estou inteiramente à vossa disposição. 9 mil euros. Quem está interessado na Praga, meus senhores e minhas senhoras? Quem está interessado? Entretanto, o António acrescenta-nos mais algumas informações sobre a Praga para que possam fazer melhor a vossa apreciação individual. Esta égua é um caso especial. É a única que vai estar neste leilão, nestas condições. Porquê? Esta é uma égua que representa a linha pura Alter Real. É uma égua 100% Alter Real, não tem influência dos garanhões que foram usados de fora, como é o caso do Shakiro, Vidago, mais recentemente outros garanhões, Capote, Altivo. Esta égua é da linha pura 100% e, portanto, muitas vezes elas são mais pequenas, não tão típicas, não é o caso desta égua. Esta égua é bastante fina e típica, por isso é que foi pontuada com 71,5 pontos. Tem a rara pelagem preta. E a filha do Grainho, que mais à frente poderão ver, que é um garanhão destacado da Escola Portuguesa de Arte Equestre. 9 mil euros é o valor pelo qual a colocamos à vossa disposição. Meus senhores e minhas senhoras, quem possa estar interessado? 9 mil euros para a Praga. 9 mil. 9 mil, meus senhores. 9 mil euros, estamos com a Praga em pista. Quem está interessado? Meus senhores e minhas senhoras, 9 mil euros. 9 mil, meus senhores, quem me dá o primeiro lance para esta magnífica égua, com todas as informações que podem receber aqui sobre ela? 9 mil, António. Esta égua, como eu vos disse, é da linha pura 100% Alter Real.
A Mendela Xiorpa é uma égua muito bem pontuada com 78 pontos e é filha do Ircino. O Ircino é um garanhão, se calhar com a maior longevidade na Escola Portuguesa de Arte Equestre. Ele esteve na escola até ter mais de 20 anos de idade. Era um cavalo que fazia muitos números, nomeadamente as corvetas. E é um cavalo com muitos filhos na Aguada e também na Escola Portuguesa de Arte Equestre. E esta égua é um bom exemplo de outros exemplos do passado, de éguas da linha pura que saíram da Codoria de Alter, muitas vezes não valorizadas, e que foram para criadores privados fazer animais de topo, de qualidade superior, que foram vencedores até de concursos de modelo e andamentos. Há muitos exemplos desse. Esta é uma égua que poderá ser esse exemplo claro. E então 9 mil, meus senhores. Quem está interessado? António, desculpa. 9,000 euros. Ah. Please, English bidders, 9,000 euros. 9 mil. 9 mil euros, meus senhores. Quem está interessado nesta praga? 9 mil. Quem me dá o primeiro lance, por favor? 9 mil euros. Uma. 9 mil euros para a praga, meus senhores. Quem me dá o primeiro lance aqui em Alter, aqui na Codelaria ou online? Quem é o primeiro, meus senhores? 9 mil euros, uma. 9 mil euros para Praga. Duas. 9 mil euros, meus senhores e minhas senhoras. Quem, por favor, está interessado? 9 mil euros. António, alguma coisa a acrescentar-nos à Praga? Sim, esta égua tem uma consanguinidade um bocadinho abaixo da média, mesmo sendo da linha, porque ela mistura aqui cavalos que foram muito pouco usados. O Ico, que é o avô paterno, foi um cavalo também da Escola Portuguesa de Arte Equestre, que teve muito poucos descendentes, portanto é uma linha genética muito mais rara e que está perpetuada no grainho, no pai desta égua. E, portanto, o grainho é um cavalo que tem funcionado muito bem na escola com o picador Rui Almeida e faz, é um polivalente, faz vários números e já tem vários filhos, algumas na éguada. Vamos ver mais do que uma égua hoje aqui em venda e, portanto, tem todo o interesse esta égua Praga AR. Pelagem preta. 9 mil então para a Praga, por Grainha e Xorpa. Mas, senhores, minhas senhoras, 9 mil, uma. 9 mil, duas. 9 mil, mas, senhores, não tenho nenhum lance para esta égua. 9 mil euros. Uma informação muito importante, não dissemos no início, se calhar falta nossa, mas é normal. Os animais que não forem licitados, comprados neste leilão, estarão disponíveis para venda no dia a seguir ao leilão, por um valor acrescido de mais 10%. Sobre o valor base que estamos a indicar. Muito okay. Obrigado, António. Online bidders, if you don't have bids for this mare, she's going to be available here to be bought after the auction, but with the additional price of 10% under the base sales price in this auction. Meus senhores, 9 mil euros uma, 9 mil euros duas, 9 mil, muito obrigado. Ficam então esta égua disponível. Obrigado, José Ribeiro. Não há lances. If we don't have anyone bidding for this mare, we are going to she's going to be go out and she'll be available for sale next day, but with an increased price of 10% over the 9,000 euros. Obrigado, José Ribeiro. Uma apresentação eficaz, correu bem. E se não há ninguém interessado nesta égua número 2, passamos já de seguida ao exemplar número 3. Que já está também a entrar em pista, António. A página. Já temos a página R, exemplar número 3. Já temos a entrar para a pista de apresentação, exemplar número 3, página AR, é uma meia-irmã da Praga, está a ser aqui apresentada pelo aluno finalista da Escola Profissional de Desenvolvimento Rural de Alter do Chão, do curso técnico de gestão equina, Igor Barroqueiro, a quem agradecemos.
A página é uma filha do Grainho e da Jossa por Coronel. E nasceu a 20 de março de 2019, também um exemplar com 4 anos de idade. Já está pontuada ao livro de adultos, como todas as suas colegas hoje em leilão, as fêmeas. Está pontuada com a bela pontuação de 74,5 pontos. Então esta temos égua, pontuada 74,5 pontos. Now in English, so number 3 in this auction, females, the mare Pagina AR by Grainho and Jossa by Coronel. She's already confirmed in the breeder section in the stud book with 74.5 points. Very good, much more above the average. So we can start bidding. Meus senhores, temos então a página. A página já em plena pista e 9 mil euros é o valor para começarmos a venda desta, mais esta magnífica égua, esta AR, com 1,55 m, 9 mil euros, meus senhores. Quem está interessado? 9 mil. 9 mil euros, meus senhores. Teremos já em pista para subastar esta égua, página, se chama, 9 mil. 9 mil euros. Quem está interessado? Quem me oferece o primeiro lance, por favor? 9 mil euros. 9,000 euros for English speaking. 9 mil euros pour les français. 9 mil euros. Speak. António. German, I don't speak. German, no. No. Aqui temos um aspecto interessante. O Igor Barroqueiro prometeu cortar o bigode se ele conseguir vender a égua. O equitador. O cavaleiro. Ele prometeu-me que cortava o bigodinho se ele vendesse a égua. Portanto, estamos à espera de lances. Fora de brincadeiras, a página é uma filha do Grainho, um garanhão destacado da Escola Portuguesa de Arte Equestre, que tem feito o solo e vários números, que vocês já vão ter o privilégio de ver ao vivo. E a filha da Jossa, uma égua importante da Aguada, a mãe desta égua é a Jossa, 76,5 pontos, grande dimensão, 1,64 m, e é uma filha do Coronel, portanto, esta égua é neta do Coronel, um garanhão de grande prémio da Codelaria de Alter Real, que tem dado os melhores filhos que eu tenho conhecido da Alter fora da Codelaria. Meus senhores, e por isso a página está disponível por 9 mil euros. Quem, por favor, está interessado? 9 mil é o valor para começarem as vossas ofertas para esta égua. Quem me dá o primeiro lance, por favor? 9 mil euros. 9 mil, meus senhores, estou ao vosso inteiro dispor. 9 mil euros nesta página, por Grainho e Jossa. Meus senhores, minhas senhoras, quem, por favor, está interessado? 9 mil euros. Uma. 9 mil euros para esta página, meus senhores. Quem, por favor, está interessado? Para esta égua de nome Página. 9 mil. 9 mil euros, meus senhores. Quem, por favor, está interessado? António, por favor. 9,000 euros. Ok. Let's do it. 9 mil. 9 mil. Meus senhores, quem me dá o primeiro lance? Esta égua é, embora sendo meia-irmã da anterior, é muito diferente na linha materna. Porque a mãe, a Jossa, já é uma égua que mistura diferentes linhas funcionais da codelaria. Nomeadamente o Coronel, o avô materno, é um filho do Rubi e da Negaça. E a avó materna é filha do Judio III e da Jaca por capote. Portanto, esta égua já tem capote, Paulo Caetano, cavalo de toureio. Já apresenta também Shakiro pela linha paterna do Rubi e da Negaça, que também é filha da Echaca, que era uma égua importante da codelaria de filha do Rubi. Portanto, já é uma mistura completamente diferente. E vocês veem pelo físico da égua. E por isso também é um animal muito completo. Mas, senhores, página 9 mil euros é a vossa vez. Quem possa estar interessado, meus senhores, quem está interessado em dar-me o primeiro lance? Quem me dá 9.100? Quem me dá 9.100, meus senhores? Está por 9 mil. Quem faz a primeira licitação para a página, 9 mil euros. Uma. 9 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Estou ao vosso inteiro dispor, 9 mil. Para a página, uma. 9 mil. Para a página, meus senhores, minhas senhoras, quem está interessado, 9 mil, uma. 9 mil, duas. 9 mil, António, mais alguma informação? Diz lá então, por favor. Sim, esta página tem vários animais na sua ascendência
que têm provas dadas, como já disse, o capote em tauromaquia, o coronel Garanhão da casa residente ao nível de grande prémio, e a que judia, a sua avó materna, é também mãe de cavalos importantes, como é o caso do Favolas. Favolas é um cavalo vendido em leilão e que já faz grande prémio também, e é mãe do Aómico, da Escola Portuguesa de Arte Equestre. Portanto, é uma mistura muito interessante de cavalos de funcionalidade de arte equestre, com cavalos destacados até ao mais alto nível de grande prémio de dressage e com uma pitada ainda de cavalos de tauromaquia. 9.000, meus senhores, estamos no lote número 3, página. Quem, por favor, está interessado? 9.000 euros, uma. 9.000 euros, duas. 9.000 euros, meus senhores, minhas senhoras. Não tenho lances para 9.000. Uma. Duas. 9.000. Atenção que esta égua está pontuada ao livro de adultos com uma pontuação muito acima da média. 74,5 pontos. Ela tem um 9 na cabeça, 8 no pescoço, 8 na espada e o garrote. Tem 8 nos andamentos, 8 no conjunto de formas. Portanto, é uma égua que se destaca nas principais peças e na funcionalidade, com notas de bom. Portanto, é uma égua que consegue misturar a linha alter e a funcionalidade. Isto também deve-se muito aos seus ascendentes, nomeadamente o coronel, que tem tido filhos campeões mesmo em morfologia. 9.000, meus senhores, com toda esta informação. 9.000 euros para o lote número 3, hoje aqui à vossa disposição. A página, 9.000 euros, uma. 9.000 euros, duas. 9.000, meus senhores, quem me dá o primeiro lance, 9.000 euros. Muito obrigado. Não temos lances presenciais nem na internet. Agradecemos a apresentação desta égua. Continuarás com o teu bigode, se assim entenderes. Pronto, o Igor consegue manter o bigode. Não precisa cortar o bigode. Obrigado, Igor. Foi uma boa apresentação. A égua estava até, obviamente, mais reparadora do que de manhã. Está aqui a ver centenas de pessoas. Primeira vez na sua vida. Obrigado, então. Retiramos a égua. We did not sell no for mare number 3. Página, so we go to the next one. Mare number 4. We're going to present Zambézia. Vai entrar em pista, meus amigos, a Zambézia. Agora, para dar descanso aos jovens cavaleiros da Escola Profissional de Desenvolvimento Rural da Alter do Chão, do curso técnico de Gestão Equina, que fazem aqui uma parceria fundamental e indispensável com a Clodaria da Alter Real. Se não fosse o trabalho dos seus jovens cavaleiros e da equipa de professores, não seria possível apresentarmos todas estas éguas montadas. Não se esqueçam, quem já vem cá há muitos anos, que temos tido uma evolução notável no sistema de apresentação e de profissionalização do leilão. Hoje em dia conseguimos apresentar as éguas individualmente todas montadas. Não é o caso desta égua, obviamente, Zambézia, número 4, porque é uma égua já da éguada em produção. É uma égua nascida em 2004, portanto com 9 anos de idade, e está a ser apresentada aqui pelos éguarices. 9? Não, 19. Faltou-me aqui o 1, é o 19. 2019. Mas parece que tem 9. 2004, sim. Zambézia, com 19 anos de idade, é uma filha do bisturi e da nesga, por Gabiru. E está aqui a ser apresentada pelos éguarices José Bilé e Pedro Calado, a quem agradecemos. Next to go in this auction, mare number 4, a mare that produced already in Alter Real Stud, Zambézia by Bisturi and Nesga by Gabiru. A mare with 19 years old, presented here by José Bilé and Pedro Calado. Meus senhores, é isso exatamente, a Zambézia já é em pista. O valor de arranque são 5.000 euros. À vossa inteira disposição, senhores e senhoras, em la pista, Zambézia, uma égua número 4 de la subasta, 5.000 euros, el precio para empezar. Quem está interessado, meus senhores? 5.000 euros. 5.000 euros para a Zambézia, meus senhores, minhas senhoras, estamos no lote número 4.
5 mil. Quem está interessado na Zambésia, meus amigos? Com esta apresentação à mão, 5 mil. Quem me dá o primeiro lance, meus senhores? 5 mil euros. 5 mil euros, meus senhores. Quem está interessado, por favor? Na Zambésia, o lote número 4. 5 mil. António, que informação podemos acrescentar na Zambésia? Temos uma informação relevante e muito importante que ajudará de certeza na decisão. Esta égua já foi inseminada pelo famoso garanhão Coronel. Está a aguardar diagnóstico de estação. Mas a equipa da Codelaria de Alter compromete-se, mesmo que a égua não tenha ficado gestante nesta inseminação, a Codelaria de Alter Real oferece uma cobrição do garanhão Coronel para futuramente poderem utilizar novamente na Zambésia e tentar tirar um produto. É uma égua que tem produzido constantemente na égua de Alter Real e é filha da Nesga, que é também uma égua muito importante da Codelaria de Alter e da Escola Superior de Coimbra, que teve 11 filhos. Meus senhores, 5 mil euros na Zambésia. Quem está interessado com esta benesse de uma cobrição extra em caso de necessidade, meus senhores, minhas senhoras, 5 mil. 5 mil euros. Quem, por favor, está interessado? 5 mil. 5 mil euros. Meus senhores, minhas senhoras, quem me dá o primeiro lance para a Zambésia, o lote número 4 desta tarde? Aqui, magnificamente apresentada à mão, 5 mil. António. Esta égua tem 19 anos, mas eu bem que dizia, ela poderia parecer de 9 anos. Ela tem 5 filhos na égua de Alter Real, das quais duas filhas que já estão pontuadas ao livro de adultos, e o seu pai, o bisturi, era um garanhão importante também da Escola Portuguesa de Arte Equestre. Portanto, toda a linha da ascendência paterna são animais confirmados em arte equestre, com a particularidade importante que a mãe do bisturi, a Uva, era uma filha do importante garanhão Vidago. Vidago, um garanhão Sommer de Andrade, que tantos e bons produtos deixou em muitas escudelarias, nomeadamente o Rubi também é descendente do Vidago, e muitas escudelarias com animais que funcionam vão buscar entroncar neste garanhão Vidago. Sua mãe Nesga é filha da Eschila. A Eschila não precisa de muitas apresentações, mas para quem esteja distraído, é somente a mãe do Rubi. Zambésia, meus senhores, então o lote número 4, por 5 mil euros. Quem, por favor, está interessado, meus senhores, minhas senhoras? 5 mil euros for English speaking, 5 mil euros por les français, 5 mil euros. 5 mil euros, 5 mil euros, meus senhores, quem, por favor, está interessado? 5 mil. 5 mil para a Zambésia. Quem, meus amigos, está interessado, meus senhores, minhas senhoras, quem me dá o primeiro lance? Aqui ou na internet? Miguel, temos lances aí na internet? Todavia não. Mas senhores, quem está interessado, por favor? 5 mil. 5 mil euros, meus senhores. 5 mil. Senhores e senhoras, quem dá a primeira oferta aqui é nesta égua Zambésia? 5 mil euros. Uma. 5 mil euros, António, que podemos acrescentar na Zambésia? A Zambésia tem a particularidade da sua mãe já ter sido vendida também aqui num leilão passado, e tem uma avaliação genética para os andamentos muito forte. Uma característica marcada na Codelaria de Alter Real é que, se forem consultar online, a avaliação genética para os andamentos é sempre positiva nos cavalos Alter Real. São cavalos muito bem andados, por isso esta égua tem 73,5 pontos na confirmação ao livro de adultos e é uma égua que tem produzido animais funcionais. 5 mil euros, meus amigos. Estamos na Zambésia, no lote número 4, e eu estou disponível para aceitar as vossas ofertas. Quem está interessado? Quem me vai ser a primeira oferta? 5 mil euros. Uma. 5 mil euros. Dois. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Quem mais? Quem está interessado? 5 mil. 5 mil, 5 mil, meus senhores. António, ias dizer que... Ia dizer que o avô materno desta Zambésia, da Nesga, o pai da Nesga é o Gabiru, foi um cavalo que não teve muitos descendentes, mas teve alguns importantes. Esta mãe desta égua Nesga é meia-irmã da Negaça e do Negreiro, um garanhão que serviu também na Escola Superior de Coimbra. E a mãe da Nesga é a Sheila, é uma famosa filha do Shakiro e era mãe também do Rubi, como já disse anteriormente. E o Gabiru é um filho do Batuteiro. O Batuteiro deu alguns filhos interessantes, nomeadamente a égua Imboa,
A Egoimboa foi vendida não muito cara num leilão há uns anos atrás e depois produziu animais de qualidade superior, nomeadamente, não sei se vocês saberão, mas a vexada, a queixosa e a praxe, que não vale a pena dizer de codelariação, mas foram éguas que foram pontuadas com 86 pontos, 84, portanto, descendentes, mesma linha genética desta Zambésia. 5 mil euros na Zambésia, meus amigos. 5 mil euros para a Zambésia, meus senhores, minhas senhoras. 2. 5 mil euros por Zambésia, meus senhores, minhas senhoras. 5 mil. António, não registro nenhuma oferta, nem aqui na internet. Muito obrigado pela magnífica apresentação. À mão. Obrigado, Zé Bilé e Pedro Calado. Guardamos a Zambésia. So we had no bids for mare number 4. Zambésia. We go on for animal number 5, Pérgola. Meus senhores, temos aqui uma plateia magnífica de assistência a mais este leilão. Isto repete-se todos os anos, obviamente ligado naturalmente à qualidade dos animais produzidos aqui pela codelaria, estes magníficos exemplares. Na internet temos também mais de 200 pessoas online a assistir ao leilão e, portanto, todos estes números dão-nos a imagem da real importância que a Codelaria de Alter tem nesta produção, na raça lusitana. António. Já temos exemplar número 5 a entrar para o retângulo da apresentação. É a Pérgola AR, montada por Bárbara Vasconcelos, também ela aluna finalista do curso técnico de estanha equina aqui da Escola Profissional sediada na Codelaria. Esta égua apresenta uma linha genética um bocadinho diferente. Ela é uma filha do gaúcho e da ericeira por rubi. O gaúcho é um filho do hostil, portanto ela tem na sua ascendência genealógica dois importantes garanhões, 5 estrelas, garanhões de mérito da raça lusitana e são se calhar dos garanhões com mais filhos na raça. Não sei se andaram a fazer consultas online brevemente, mas o rubi tem atualmente 735 filhos registados, o hostil 243, portanto são dois dos garanhões com mais descendência e premiada. Está então à disposição, next to go, animal number 5, Pérgola, 4-year-old mare by Gaúcho and Ericeira by Rubi. At your disposition by 5,000 euros. 5,000, 5 mil euros. A Pérgola, meus amigos, em pista, está disponível a partir de 5 mil euros. 5 mil euros para esta hembra que apresentamos agora, em lote número 5. Meus senhores, minhas senhoras, quem está interessado, por favor? 5 mil euros para a Pérgola, em pista. Quem, meus amigos, está interessado na Pérgola? Quem me dá o primeiro lance? A Pérgola, o lote número 5 desta tarde, esta magnífica AR, 5 mil euros. 5 mil euros. Meus senhores, minhas senhoras, quem está interessado, por favor? António, diz. Esta égua tem uma informação muito importante, é que ela está negativa à piroplasmose. Obviamente que isto é necessário de ser sujeito a confirmação, mas na análise feita quando os animais foram recolhidos em janeiro para serem trabalhados e montados, todos foram testados. Algo que todos os clientes e pessoas interessadas nos animais têm acesso aos exames radiológicos, ginecológicos das éguas e informações adicionais importantes, esta égua está negativa à piroplasmose, que é uma condição essencial para a exportação. Claro que se quiserem efetivamente exportar, isso terá que ser confirmado, porque muita coisa pode mudar em algumas semanas. Mas uma informação importante, this mare is negative to piroplasmosis tested. 5 mil euros, meus senhores. Quem, por favor, está interessado? 5 mil euros para a Pérgola, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras, em pista.
a ser apresentada neste momento. Quem, por favor, está interessado nesta égua? 5 mil euros para esta égua. Meus amigos, quem me dá o primeiro lance? 5 mil. Uma. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. 5 mil euros para a pérgola. Quem está interessado, por favor? 5 mil euros. Uma. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Mais esta lusitana. Meus senhores, minhas senhoras, quem, por favor, está interessado? António. Esta pérgola, o pai dela é o Gaúcho, quem é frequentemente assíduo dos espetáculos da Escola Portuguesa de Arte e Coeste, de certeza que já viu o Gaúcho atuar. O Gaúcho é um garanhão que está sediado em Belém, é um cavalo importante nos Ares Altos e é filho do Hostil. O Hostil padrinhou na Aguada Alta Real e deu alguns bons produtos, russos e castanhos. Obviamente que a Codelaria guardou os castanhos, alguns cavalos russos em competição desportiva, e o Gaúcho é um cavalo bastante funcional, e portanto esta égua mistura Hostil com Rubi, portanto dois garanhões confirmadíssimos, com provas dadas em modelo e andamentos, dressage e outras atividades importantes na raça. 4 anos, 5 mil euros, meus senhores, temos em pista a pérgola à vossa disposição. 5 mil. 5 mil euros. 5 mil euros. Meus senhores, quem por favor está interessado? 5 mil euros, uma. 5 mil euros, duas. 5 mil euros na pérgola, meus senhores e senhoras. Quem por favor está interessado? 5 mil euros. Quem me dá a primeira oferta para a pérgola? Lote número 5 desta tarde. 5 mil, uma. 5 mil, duas. 5 mil, António. Para finalizar, então, informações sobre a pérgola. O que é que podes ainda acrescentar, por favor? Só algumas informações interessantes. Esta égua tem um valor positivo para a altura ao garrote. Pode dizer, ah, é muito pequenina, com 1,53m. Mas depois temos que confiar nos dados da genética. Claro que o ambiente conta muito. A égua tem um valor positivo para a altura ao garrote. Quer dizer o quê? Para quem não sabe ler aquelas barrinhas verdes e vermelhas que estão sempre a gerar muita discórdia e confusão. A média da altura ao garrote da raça lusitana é 1,58m. De todos os animais pontuados, 30 mil animais pontuados ao livro de adultos, a média da altura ao garrote é 1,58m. Embora o pessoal agora creia tudo cavalos muito grandes, mas a média é 1,58m. Esta égua tem 1,53m, mas tem um valor genético para a altura ao garrote positivo. O que é que isto quer dizer? Ela pode dar filhos descendentes mais altos que a média da população. Ok? Portanto, dá um acréscimo positivo. Claro que se não comerem os filhos quando estiverem a crescer, vão ficar como eu, pequeninos. Estão a perceber? Isto é só a genética a falar. Isto depois é uma questão de probabilidades. Mas quer dizer que esta égua, fruto da genealogia que tem, é um animal que pode dar animais muito maiores que ela própria. Ok? 5 mil euros para a pérgola, meus senhores, com esta informação importante do mérito genético para esta característica. Meus senhores, 5 mil euros. Uma. 5 mil euros para a pérgola. Duas. 5 mil euros no lote número 5 que estamos a apresentar. Diz António. 5,000 euros. Where are the English buyers? You wanted me to speak in English? 5,000 euros. Only 5,000. Only. 5 mil. 5 mil euros. 5 mil. Euros. 5 mil, meus senhores. Quem está interessado? Uma. Duas. 5 mil euros. Meus senhores, muito obrigado. Parece não termos licitantes nem aqui nem online interessados na pérgola. E por isso agradecemos a sua participação em pista, da sua equitadora, para a Bárbara. Obrigado, Bárbara. E vamos então passar ao lote número 2, ao lote número seguinte, ao lote número 6. António, já temos a entrar em pista o lote número 6. E o lote número 6 é a Porosa, mais uma magnífica AR. Meus senhores, minhas senhoras, já a ser apresentada, António, diz-nos o que sabemos sobre a Porosa. Next to go in this auction, and I think he's going to have lots of bids. Next to go, number 6, Porosa. Porosa AR, a daughter of the famous Olympic stallion Ruby, and Fivela by Vieste, another Grand Prix horse.
is presented here by Gonçalo Serra. Próxima neste leilão, égua número 6, Porosa, e penso que vai mexer. Ela é filha do famoso e reputado garanhão Ruby e da égua Fivela por Vieste. Se estavam com medo por causa da dimensão dos animais, a outra égua tinha 1,53m, esta égua com 4 anos tem 1,63m, portanto ainda pode crescer um bocadinho mais, já não é como eu que já só cresço para os lados. Uma égua de 4 anos, 1,63m, bastante funcional, filha do Rubi, está aqui perante vós, 7,000 euros por osa. Por osa, 7,000 euros, meus senhores, aqui esta tarde, quem por favor está interessado? Não esqueçam, depois do leilão, ainda podem fazer as vossas ofertas, mas sempre com um valor superior, com um acréscimo de 10%. Mas, senhores, quem por favor está interessado? 7,000 euros para a Porosa. 7,000. 7,000 euros, meus senhores, 7,000 euros. Quem está interessado? 7,000 euros, meus senhores. A Porosa, 7,100. Muito obrigado. 7,100. 7,100. 7,100, meus senhores. 7,100 euros. 200. 7,200. 7,200. 300. 400. 500. 600. 700. 7,700. 7,700. 7,600. 7,700. 7,800. 8. 9. 7,900. Queima redonda, valor à égua. 8,000, muito obrigado. E 100. 8,100. 8,100. 8,100, meus senhores. Quem mais está interessado? 8,100. 8,100. 8,200. 8,300. 8,300. 8,300, meus amigos. Quem mais está interessado na Porosa? 8,300. 8,300, meus senhores, meus senhoras. Quem mais está interessado? Uma. António, o que é que nos podes acrescentar sobre esta égua? 8,300. Esta égua mistura aqui dois cavalos principais da Cordaria de Alter, Rubi e Vieste. Linha paterna e linha materna. So we have a big mixture, an amazing mixture of genetics with Ruby as father and grandfather by the mother side Vieste. So two Grand Prix international horses. We have the best mix we have in genetics. 8,300 em cima. Meus senhores, quem mais está interessado? 8,300. Uma. 8,300, meus amigos. Quem mais não lances? Duas. 8,300, meus senhores, minhas senhoras, quem mais está interessado? 8,300 euros, uma. 8,300, duas. António? Esta égua saiu a informação privilegiada, Porosa, só vai para leilão porque já existem várias filhas da Fivela na Eguada, que é a mãe desta égua, e tem que haver alguma variabilidade genética na Eguada. Senão a égua ficava de certeza na Eguada por causa da qualidade dela. Em cima, 8,300, uma. 8,300, 400. 500. 8,500. 8,500. 8,500. Meus senhores, quem mais está interessado? 8,500. 8,500. 8,500. António, então, por favor. 8,5. Uma. Esta égua é filho do Rubi. O Rubi é um filho da Eschila. Foi das éguas mais importantes da Cordaria de Alter. Morreu aqui uma égua russa, mas que deu muitos filhos importantes, fazia um mix de Shakiro e de Vidago, e a Fivela é uma filha do Vieste, que é um filho do Irsine, que já falei. Portanto, esta égua mistura arte equestre, longevidade desportiva e cavalos de topo mundial de dressage. 8,500 euros, uma. 8,500 euros, duas. 8,500 euros, meus senhores, minhas senhoras. Eu vou bater o martelo. 8,500 euros, 600, 8,600, 700, 8,700, 8,700, 8,700, uma, 8,700, duas. António, já nos disseste tudo sobre esta égua, tenho 8,700 naqueles senhores, 8,700, uma, 8,700, duas, 8,700, uma, duas, vou fechar, três, vendido, 8,700. 8,700, meus senhores. Não sei, ainda não vi. 8,700. E the number of your... Thank you. 11. Congratulations. And congratulations. Thank you. Nice mare. So, okay, you understand Portuguese.
Mas nós temos uma vantagem. Não sei se já foram aos leilões na Alemanha ou na Holanda. Os alemães e os holandeses dizem 708 mil. Em vez de dizer 8.700, dizem 708 mil. 808 mil. Não percebo nada daquilo. Isto é um bocadinho mais simples para o senhor inglês perceber. Congratulations. So we just finished the sales of mare number 6, Porosa. So we let's go for the next one. Obrigado ao Gonçalo Serra. Apresentação irrepreensível. Vamos para a panqueca a entrar em pista, António. Já temos a panqueca, que nome tão sugestivo. Número 7 a apresentar-se neste leilão, panqueca, uma filha do Que Jovem e da Garota por Ruby. Ela é também uma égua, jovem égua de 4 anos de idade. Está aqui a ser apresentada por João Malato, também ele aluno finalista do curso técnico de gestão equina da Escola Profissional de Desenvolvimento Rural de Alter do Chão. Next to go in this auction, number 7, panqueca, pancake. A daughter of Que Jovem and Garota by Ruby, presented here by João Malato. Meus senhores, temos lote número 7, em pista, a panqueca, 5 mil euros. Meus senhores e minhas senhoras, panqueca, já em pista, por 5 mil euros. Quem, por favor, está interessado? Quem me faz a primeira oferta para a panqueca, meus senhores? Esta magnífica AR, meus senhores, porque jovem e garota. Meus senhores, quem está interessado? 5 mil. 5 mil euros. António, informações sobre a panqueca. Só uma correção de última hora. Peço desculpa ao Duarte. Quem está a apresentar esta égua panqueca é o Duarte Feteira e não o João Malato, como eu disse. O João Malato está a apresentar outra égua. Portanto, aqui fica a correção. Esta panqueca é uma filha do Que Jovem. Portanto, ainda não vimos desta genética aqui. O Que Jovem é um garanhão importante da Escola Portuguesa de Arte Equestre, mas que tem a particularidade também de ter feito muita prova de dressage. Portanto, fez o 2 em 1. E então foi um cavalo com currículo desportivo em dressage, muitas provas ganhas com Leonor Ramalho. E depois foi para a Escola Portuguesa de Arte Equestre, onde foi o garanhão mais destacado em rédeas longas. O cavalo que fazia números com classe mundial em rédeas longas, o Que Jovem, é o pai desta panqueca, a não perder. 5 mil euros, meus amigos. Quem, por favor, está interessado? 5 mil euros para a panqueca, o lote número 7. Quem me dá o primeiro lance? A panqueca em pista, meus senhores, 5 mil. 5 mil euros. Uma. 5 mil euros na panqueca, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras. Quem, por favor, está interessado? 5 mil. Uma. 5 mil. Duas. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. António, o que é que podemos acrescentar na panqueca? Esta égua, como todas as restantes, já está pontuada ao livro de adultos, portanto ela está apta para a reprodução. Ela já foi confirmada ao livro de adultos pela Comissão de Inscrição da APSL. E o Que Jovem, como eu vos disse, é um cavalo que já tem filhas na éguada. Esta égua, por isso, é que está em venda também. E o Que Jovem tem já 3 filhos na Escola Portuguesa de Arte Equestre. O Jaque, o Joker e o Paquete. Portanto, comprovam esta genética funcional. Um cavalo que teve um vasto currículo em dressage e depois em arte equestre, que já tem descendentes também, com provas dadas, de boa cabeça. 5 mil na panqueca, meus senhores. 5 mil euros. Uma. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Quem, por favor, está interessado na panqueca aqui em pista, meus senhores. 5 mil euros. Uma. 5 mil euros. Duas. 5 mil euros, meus senhores e minhas senhoras. Já falei do pai, agora vou falar da mãe. A panqueca é filha da garota. A garota é uma égua com grande dimensão da cudelaria de Alter. 1,64m, pontuado ao livro de adultos com 73,5 pontos. Com 6 filhos Alter Real, 3 das quais 3 filhas já estão pontuadas ao livro de adultos e 2 estão na éguada. Por isso é que esta égua sai. Já está na éguada óbvia e é N justa, filhas da garota. A garota é filha do Rubi. E o Rubi não precisa de apresentações. E muito interessante também, a mãe da garota é a Ujoia, e a Ujoia é só também a mãe do Beirão. Portanto, já viram aqui o Beirão no início? 5 mil euros. A panqueca em pista, meus amigos. Quem, por favor, está interessado? 5 mil. Quem me dá o primeiro lance? 5 mil euros, uma. 5 mil euros, duas. 5 mil, aqui ou aí na internet, Miguel. 5 mil,
5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras, 5 mil euros. António, só para finalizarmos a informação sobre a panqueca, porque dizemos tudo o que sabemos, o que sabes sobre cada animal que aqui apresentamos. Sim, então, a panqueca tem a particularidade do que eu estou a ver, é uma égua zaina. Quem é que não sabe isto é que não tem qualquer pelo branco. É uma égua castanha, que galopa muito bem, vocês estão a ver ela a galope. É zaina, não tem pelos brancos. E a avó materna da panqueca, a Ojoia, que é a mãe do Beirão, é uma égua de eleição aqui da Codelaria de Alter, porque teve 13 filhos, 8 dos quais no livro de adultos, e muitos mais de qualidade. Portanto, a avó materna desta égua, a Ojoia, é só mãe do Beirão, como eu já disse, mas também do Diol, garanhão de grande prémio, num criador privado, do Ervedal, e tem a Claque, que está na Eguada, pontuada ao livro de adultos, com 74,5 pontos. Então, meus amigos, para fecharmos esta licitação na panqueca, quem, por favor, está interessado, 5 mil euros ao vosso dispor para oferecerem pela lote número 7 da panqueca. Uma, 5 mil euros, duas, 5 mil euros, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras. Muito obrigado. Vamos então retirar a panqueca, passar o lote número 7, passar o lote número 8. Obrigado ao Duarte Feteira pela apresentação desta égua panqueca. So, no bids for this mare number 7. We go for the next one. Number 8. Next to go in this auction, number 8, Janjiala AR. E agora intercalamos novamente a apresentação dos alunos da Escola Profissional com os Eguarizes Alter Real. E já está a entrar para o recinto da apresentação. Exemplar número 8, Janjiala. Uma bela égua da Eguada Alter Real. Está a ser apresentada pelos eguarizes José Bilé e Pedro Calado. Com uma particularidade muito importante, esta Janjiala já está com uma gestação confirmada. Atenção que esta égua já está confirmada gestante. Prenha do garanhão Jockey AR, que foi apresentada aqui de manhã durante o treino da equipa de ensino, um cavalo que está em nível de grande prémio. Next to go in this auction, mare number 8, Janjiala by Jacaré the second and Ujoia by Joca. She has a confirmed gestation diagnosed by the stallion, Alter Real stallion jockey. So, a big mare in this auction number 8, Janjiala. Meus senhores, vamos então à Janjiala. A Janjiala é o lote número 8. Meus senhores, 10 mil euros é o valor para arrancar com esta magnífica égua. Meus senhores, 10 mil. 10 mil estão inteiramente ao vosso dispor. 10 mil euros. Quem está interessado? Quem me dá o primeiro lance, meus senhores? Na Janjiala, esta Alter Real, meus senhores. Quem, por favor, está interessado? 10 mil. 10 mil euros. 10 mil euros. Quem me dá o primeiro lance para a Janjiala, meus amigos? Aqui online, 10 mil euros. Quem está interessado? Uma. 10 mil, António, para a Janjiala. Esta égua é filha de um garanhão, que é só o garanhão se calhar mais importante atualmente com descendentes na Escola Portuguesa de Arte Equestre. A Janjiala é uma filha do Jacaré II. O Jacaré II tem 125 filhos registados. Era o decano da Escola Portuguesa de Arte Equestre. E posso-vos dizer, a título de curiosidade, que atualmente, no efetivo da Escola Portuguesa de Arte Equestre, 8 cavalos em apresentação são filhos do Jacaré II. Portanto, podem ver a importância desta genética, deste garanhão confirmada. A Janjiala é filha do Jacaré II e da Ujoia, que é só a mãe do Beirão e a filha do Joca, e também ele, um importante garanhão da Escola Portuguesa de Arte Equestre. Com esta magnífica genealogia, meus amigos, 10 mil euros é o valor para a Janjiala,
Meus senhores, minhas senhoras, estou ao vosso inteiro dispor. Quem, por favor, está interessado? 10 mil euros, meus senhores. Uma. 10 mil euros na Gengiala. Estamos no lote número 8. Meus senhores, mais uma Alter Real. Quem me dá o primeiro lance? 10 mil euros. Uma. 10 mil euros, meus amigos. Quem, por favor, está interessado? 10 mil euros para a Gengiala. Duas. 10 mil euros. Quem, por favor, está interessado? 10 mil. António, na Gengiala, o que mais podemos saber? Esta égua sai da Aguada porque é filha da Ujoia, que já tem várias filhas também na Aguada, mas ela já produziu descendentes Alter Real. Ela já tem três filhos Alter Real, que são o Soldado, o Rugido e a Quimera, e por isso é uma égua que apresenta sempre fertilidade. Ela teve filhos de 2020 a 2022. Isto confirma-se como já estando gestante diretamente do Garanhão Jockey. Portanto, uma égua com dimensão, boa dinâmica, genealogia, está gestante. Levam aqui 2 em 1 e é uma égua efetivamente de qualidade superior, já com provas dadas na égua da Alter Real. 10 mil, meus amigos. 10 mil euros. Uma. 10 mil euros para a Gengiala. 10 mil euros, meus senhores. Uma. 10 mil euros, meus senhores, na Gengiala. O lote número 8. 10 mil. Duas. 10 mil para este 2 em 1. 10 mil. Uma. 10 mil, duas. People, please start bidding online. 10,000 euros is this nice, terrific mare, Gengiala number 8. 10,000 euros. 10 mil euros, meus senhores. Quem está interessado? 10 mil euros, meus senhores, na Gengiala, lote número 8. Estou aqui. Quem me dá a primeira oferta? 10 mil euros, uma. 10 mil euros, duas. 10 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Quem, por favor, está interessado por 10 mil euros da Gengiala, com a gestante também, como já foi apresentado pelo António Vicente. 10 mil euros, uma. 10 mil euros, duas. 10 mil euros. Esta égua está pontuada ao livro de adultos com 72 pontos, que é uma pontuação acima da média. A média global dos 30 mil animais pontuados ao livro de adultos é menos de 71 pontos, 70,80 pontos, com extremos entre os 50 pontos e os 97. Há uma égua pontuada com 97 pontos, há um garanhão pontuado com 94 pontos e meio, e o animal menos pontuado, reprovado, obviamente, em 50 pontos. Esta égua está acima da média com 72 pontos, é uma égua com grande dimensão, 1,63 m, tem alguma consanguinidade, porque ela é basicamente da linha Alter Real. Ela só tem na linha da ascendência materna o importante garanhão de Paulo Caetano Capote. O Capote foi um cavalo de toureio que teve muitos filhos funcionais, não só em toureio, mas também noutras disciplinas. O Capote cobriu, além de Paulo Caetano, em Alter, obviamente, na Casa Cadaval, no José Manuel de Melo, no Guilherme Borba, com muitos cavalos funcionais e com provas dadas. E, portanto, esta égua mistura essencialmente a funcionalidade da arte equestre, da Escola Portuguesa de Arte Equestre, mas também um bocadinho aqui do Capote Paulo Caetano, que é um importante garanhão, filho do Ufano II. 10 mil, meus amigos. 10 mil euros, meus senhores, uma. 10 mil euros, meus senhores, duas. 10 mil euros é o valor de arranque para esta égua, o lote número 8, a Gengiala, meus amigos, uma, duas, 10 mil. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado pela magnífica apresentação da Gengiala, mas passamos ao lote seguinte e fica este lote também disponível para o pós-leilão. O lote seguinte é o lote número 9, Pera. So, no bids for mare number 8, Gengiala. So, she stays in Alter. You can try to buy her next time with an additional 10% on the selling price. Próxima. Número 9 neste leilão, Pera AR, uma filha do Rabelo e da Veja Lá por Joca. É o lote número 9, António, a Pera.
Aí vem ela. Number 9 in this auction, Pera, Pier, by Rebelo and Veja Lá by Joca, 4-year-old young Lusitano Alter Real Mare, with a selling price of 6,000 euros. Meus senhores, é a Pera, sim senhora, a ser já apresentada em pista. E, meus senhores, 6.000 euros é o valor para começarmos esta égua. Quem está interessado, por favor, 6.000. 6.000 na Pera, meus senhores, a ser apresentada neste momento por António. André Canavilhas, também ele um finalista do curso técnico de gestão equina aqui da Escola Profissional, a quem agradecemos a colaboração. Pera por Rebelo e Veja Lá por Joca. Meus senhores, quem está interessado na Pera? Quem me dá o primeiro lance, por favor? Quem me dá o primeiro lance para a Pera? O lote é o número 9. Meus senhores, Pera, 6.000 euros, uma. 6.000 euros para a Pera, meus senhores, minhas senhoras. Quem, por favor, está interessado? António, o que é que acrescentamos sobre a Pera? Quem é que quer dar uma trincadinha na Pera? É madura, é madura. A Pera é uma filha do Rebelo, um garanhão importante aqui da Codoria de Alter, que ainda está no ativo. Ele foi vendido há uns anos atrás neste leilão. É um jovem de 20 e tal anos, mas continua em forma, na casa do seu mais recente proprietário. E o Rebelo é um cavalo muito completo. Foi vendido atrás, como eu disse, tem 42 filhos registados, mas é um cavalo bastante completo. Fez atrelagem aqui na Codelaria de Alter. Tem algumas filhas muito pontuadas na Aguada, como é o caso da Arisca, quase com 80 pontos, ou a Mórula, e alguns animais em endereçados, como é o caso da Irabela. Portanto, o Rebelo é um irmão de camada do Rubi, é filho também do Batial, mas a mãe é a Jiboia, e é um cavalo que tem dado aqui filhos com boa cabeça, alguns até na Escola Portuguesa de Arte Equestre. 6.000 euros, meus amigos, para a Pera. Quem, por favor, está interessado? 6.000. Quem me dá o primeiro lance? 6.000 euros, uma. 6.000 euros, meus amigos, 6.000 euros, uma, duas. Mas, senhores, minhas senhoras, quem está interessado na Pera, neste momento em pista, 6.000 euros uma, 6.000 euros duas, 6.000 euros, António, acrescentamos informação sobre a Pera, 6.000 euros uma, 6.000 euros duas, 6.000, António, perguntava eu, acrescentamos informação à Pera? Sim, senhor, a Pera, para além do pai Rebelo, a mãe é Veja Lá. É uma égua filha do Joca e da Licra por Casto. A Veja Lá é uma égua importante também na égua da Alter Real. Ela tem 14 filhos, 4 fêmeas em Alter Real. Portanto, estão a ver a importância desta Veja Lá. Por causa disso, a Codelaria de Alter tem que fazer opções e vai rodando a sua genética. E por isso a Pera vai para leilão. Portanto, a Veja Lá é uma égua que é irmã da Ujoia, da mãe do Beirão. E está aqui a ser muito bem apresentada pelo André Canavilhas, que é um habitué, já o ano passado andava aí a apresentar, com grande desembaraço. Não se esqueçam que estas éguas estão montadas há menos de 2 meses, e portanto mostram aqui todo o potencial também, em condições muito adversas, poderem ter um desempenho importante. 6.000 euros, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras, para a Pera, aqui ou online, meus amigos, quem está interessado, 6.000 euros é o lote número 9. Quem me dá o lance, meus senhores? 6.000 euros, uma. 6.000 euros, duas. 6.000 euros, meus senhores, minhas senhoras. Vou retirar a Pera se ninguém está interessado. 6.000, uma. 6.000, duas. 6.000. Muito obrigado. Vamos então retirar a Pera. Agradecemos a sua apresentação. E passamos para o lote número 10. Obrigado, André Canavilhas, pela apresentação da Pera. E agora mudamos de codelaria, mas mantemos-nos no Estado português. Já temos a entrar em pista exemplar número 10. Pafaia é o exemplar número 10, António.
A Pafaia não gosta das nossas individualidades, não se quer chegar perto da tribuna VIP. Pode andar à volta. Fuja, fuja. Já temos então a andar à volta da pista este belo exemplar de pelagem russa, Pafaia CN, portanto uma égua criada pela Codelaria Nacional, importante codelaria estatal, uma das três linhas principais do cavalo lusitano, muito caída no esquecimento nos últimos anos, infelizmente. Tentamos por isso reativar. Existe aqui um núcleo de sete éguas Codelaria Nacional, que agora atualmente estão aqui em Alter do Chão. A Pafaia é uma filha do Fevereiro e da Zé Java por Jabeque. Está a ser apresentada por José Ribeiro, também ele finalista do curso técnico de gestão equina. E está aqui em apresentação com valor base de venda de 5 mil euros. 5 mil euros. Next to go in this auction, number 10, Pafaia CN from the National Stud, not from Alter Real Stud. It's all from the Portuguese state, but this mare is from a different stud. Codelaria Nacional, very important Lusitano bloodline. A daughter of Fevereiro Alter Real and Zé Java from the National Stud. Is on sale by 5,000 euros. Meus senhores, minhas senhoras, então para este lote número 10, a Pafaia, apresentada por José Ribeiro, assim aqui é 5 mil euros. 5 mil euros, meus amigos, quem por favor está interessado na Pafaia, o lote número 10 que temos aqui em leilão. Meus senhores, minhas senhoras, quem está interessado? Quem está interessado na Pafaia, meus senhores? Miguel, na internet, temos algum lance? 5 mil euros para o lote número 10. 5 mil, meus amigos. 5 mil euros na Pafaia. António, diz. Esta égua já está pontuada ao livro de adultos. Ela é uma mistura de Codelaria Alter Real, do Fevereiro, e da Zé Java, Codelaria Nacional, que tem Jabeque, um importante garanhão Sommer de Andrade, que fez algum tauromaquia com José Luís de Andrade. E, portanto, a avó materna desta égua é a Oxénia, ainda está viva aqui na Eguada, é talvez uma das éguas mais representantes da pureza 100% CN, portanto esta genética é uma raridade. Esta égua, como mistura Alter Real e Codelaria Nacional, ela tem uma particularidade muito interessante, que ela tem quase 0% de consanguinidade. Esta égua faz aqui um cruzamento, entre aspas, uma heterozigotia dentro da população lusitana, mistura duas linhas completamente afastadas. E quando a média da consanguinidade da população lusitana é 10%, esta égua consegue estar no patamar mínimo, ela tem 0,08% de consanguinidade. Ou seja, é um animal com muito potencial genético para ser usada na geração seguinte. Meus senhores, 5 mil euros. A Pafaia, com esta informação, quem, meus amigos, está interessado? 5 mil euros para a Pafaia. O lote número 10 que apresentamos neste momento em pista. 5 mil. 5 mil euros, meus senhores. 5 mil euros, meus senhores. Quem está interessado, por favor? 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. 5 mil euros, 2. 5 mil euros. Quem está interessado na Pafaia? 5 mil. O lote número 10, aqui apresentada por José Ribeiro. Meus senhores, 1. Meus senhores, 2. Diz, só por dizer que muitas vezes a Codelaria Nacional é uma mal amada, incompreendida, mas se forem ver todos os cavalos famosos do passado recente, todos eles têm uma pitadinha de Codelaria Nacional. Posso-vos dar vários exemplos, se pensarem no Peralta dos Pinhais, no Spartacus. Spartacus de Santa Margarida tem 25% de Codelaria Nacional. Esta égua é um bom exemplo de um animal que poderá dar muito melhor e reavivar esta importante linha, dada a sua consistência e a genética que traz por trás, nomeadamente do Jabeque, que foi um cavalo importante, só Sommer de Andrade cobriu as éguas CN, um cavalo de toureio, com muitas filhas pontuadas, e o pai desta égua, o Fevereiro. É um cavalo que se apresentou aqui de manhã e vai fazer provas no fim de semana, no CDI, aqui na Codelaria, que é um cavalo que está em grande prémio, em Under 25. 5 mil, meus amigos, então para finalizar, a possibilidade de darem as vossas ofertas, 5 mil euros 5 mil euros, 2, 5 mil euros para o lote número 10 em pista, a Pafaia. Muito obrigado. Retiramos então a Pafaia. Um agradecimento ao José Ribeiro.
que apresentou esta PAFEI, o lote número 10. E seguimos para o lote número 11, já a vir para a pista. E vamos para a PUCA. É isso, não é, António? Lote número 11, PUCA. Next to go in this auction. Next to go in this auction, mare number 11, PUCA, AR. Próxima neste leilão é a fêmea número 11, PUCA. Isto é muito mais difícil do que nós possamos pensar. Sai uma égua, entra outra, a égua fica cá sozinha. Vê estas pessoas aqui todas barulhentas e ainda bem. E não gosta muito aqui do cenário. Temos então para venda, atenção, quem quiser comprar uma égua desta famosa genética Altair Real, já só tem mais esta oportunidade e a próxima. Estamos a finalizar o lote de éguas, portanto, uma égua de boa presença, PUCA, uma filha do que jovem e da cerimónia por Rubi. Está aqui a ser apresentada por João Malato. Next to go in this auction, PUCA by Kjoven and Ceremonia by Ruby. Number 11 in this auction is for sale by minimum price of 5,000 euros. É isso, a PUCA, meus senhores, o lote número 11. Depois desta temos mais uma égua para lhes apresentar. A PUCA, 5 mil euros é o valor para levarmos esta égua à praça. Meus amigos, quem por favor está interessado? 5 mil euros, 5 mil, 5 mil. Meus senhores, minhas senhoras, 5 mil euros na PUCA em pista. Quem está interessado, quem me dá o primeiro lance? 5 mil euros uma. António, 5 mil euros, o que podemos saber sobre a PUCA? Esta além é... da genealogia que já apresentaste. Esta égua é meia-irmã do que jovem, que já apresentei anteriormente, um garanhão destacado em rédeas longas na Escola Portuguesa de Arte Equestre, que também fez dressage. E é filha da cerimónia. A cerimónia é uma égua filha do Rubi, que está na Aguada, e que tem uma série de filhas importantes, nomeadamente a Giconda e a Irina, na Aguada Altair Real. É a mãe desta égua cerimónia, está pontuada com 74,5 pontos, 8 nos andamentos, e portanto é uma égua importante e funcional da Aguada Altair Real. E esta égua tem ainda para trás, no que jovem é filho da Meia Gira, que era um filho do Altivo. O Altivo, um garanhão importante de Paulo Caetano, um cavalo com provas dadas, um grande reprodutor, que padreou aqui na Cudelaria de Altair e tem filhos em várias cudelarias, destacados em dressage, equitação de trabalho, toreio, portanto um cavalo muito polivalente que poderá passar isso a esta égua muito bem andada, com andamentos muito amplos, como vocês conseguem ver, consegue correr bem. Meus senhores, 5 mil euros para a PUCA, esta Altair Real que aqui lhes apresentamos, a ser apresentada pelo João. Meus senhores, 5 mil euros. Quem, por favor, está interessado? 5 mil. 5 mil euros, meus amigos. Quem me dá o primeiro lance? 5 mil euros. Uma. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Quem faz a primeira oferta à PUCA, 5 mil euros. Uma. 5 mil euros. Duas. 5 mil euros com mais algumas informações que podemos dar sobre a égua, António. Yes, this mare is for sale by 5,000 euros. Égua PUCA. Portanto, esta égua... é uma égua que é zaina, não tem pelos brancos, pelo menos que eu consiga ver. Quem é supersticioso, se vocês lessem os livros de antigamente do século XV e século XIV e XVI, os animais eram escolhidos pelas particularidades de pelagem, nomeadamente por não terem branco, e pela sede dos rodopios e rodopelos no corpo. Esta égua era então muito interessante para isso, é uma égua zaina, não tem qualquer pelo branco na pelagem castanha. É uma égua bastante angulosa. Se a virem, João, só se andarem um bocadinho a passo, se conseguir, se virem a égua a passo, ela pisa forte o chão. Portanto, é uma égua que tem tudo para poder ser uma boa reprodutora no futuro, ela que já está pontuada ao livro de adultos. Aí está ela. Conseguem ver a égua a pisar o chão a passo?
Portanto, é um animal, por isso é que ela foi bem classificada nesse aspecto. Portanto, é uma mistura importante de genética alta e real. A puca por 5 mil euros, meus amigos, ao vosso dispor. Agora, quem, por favor, está interessado? 5 mil euros na puca, uma. 5 mil euros para esta alter real, duas. 5 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Estou inteiramente ao vosso dispor. 5 mil euros, aqui apresentada pelo João, a puca, o lote número 11. Quem, por favor, está interessado? Uma. Quem, por favor, está interessado? Duas. Meus senhores, minhas senhoras, muito obrigado. Meus senhores, minhas senhoras, agradecemos a presença da Puca em Pista, apresentada pelo João. João Malato. João Malato, obrigado, João. E retiramos de pista a Puca e vamos para o lote número 12. O último lote no grupo das éguas que lhes apresentamos esta tarde. E, portanto, a última oportunidade que têm para adquirirem uma égua hoje aqui em leilão. Naturalmente, já foi dito, depois de o leilão encerrado, ainda podem fazer as vossas ofertas, mas com um acréscimo de 10% sobre o valor que está no catálogo. O valor base, portanto. Próxima e última oportunidade de apresentação da égua, de uma égua para aquisição aqui neste leilão Alter Real. Última égua será o exemplar número 12. Pode avançar a égua egípcia. Obrigado, João Malat. So, no bids for mare number 11. So, we finish the female part with the last mare in auction. Number 12, Egyptia. A mare from the herd, Alter Real Stud. Next to go, Egyptia by Jacaré the Second and Viela by Irsino. A mare born in 2009. So with 14 years old and already with three sons, three offsprings, with the functional curriculum. Próxima égua, última oportunidade neste leilão para a aquisição desta importante genética Alter Real, Egípcia AR, é uma filha do Jacaré II e da Viela por Irsino. Nascida em janeiro de 2009, portanto é uma jovem égua com 14 anos de idade, está pontuada ao livro de adultos e já tem 3 filhos registados, nomeadamente um importante na Escola Portuguesa de Arte Equestre em Arzaltos com o picador João Quintas, que é o Giral, e portanto genética confirmada que funciona. Esta égua está também pontuada ao livro de adultos, e está aqui a ser apresentada pelos Eguariços José Bilé e Pedro Calado. 5 mil é o valor de arranque, meus amigos, para esta 11ª égua, 12ª, aliás, apresentada hoje aqui na Codelaria. Meus senhores, esta egípcia, 5 mil euros, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras, quem faz a primeira oferta? 5 mil euros, diz António. Uma informação também muito importante. A Codelaria de Alter tenta fornecer os melhores produtos possíveis e, portanto, esta égua foi recentemente inseminada pelo Garanhão de Douro. Ela foi inseminada dia 19/4, obviamente não temos ainda diagnóstico de gestação, mas como aconteceu com o Garanhão Coronel, a Codelaria de Alter fornece, se não correr, poderá correr bem, se não ficar gestante do Garanhão de Douro desta primeira vez, oferece mais uma cobrição do Garanhão de Douro, se quiserem tentar novamente com este garanhão, mas pronto, uma informação relevante, a égua está inseminada, aguardando diagnóstico de gestação do garanhão Alter Real Douro. 5 mil euros, meus senhores, para a egípcia, com esta vantagem de poder voltar a ser inseminada em caso de não estar positiva. 5 mil, uma. 5 mil, meus senhores, minhas senhoras, quem
está interessado 5 mil na egípcia. Uma, o 12º lote que apresentamos aqui hoje, 12º, 5 mil euros para a egípcia, uma. 5 mil euros, duas. 5 mil euros na egípcia, meus amigos, meus senhores e minhas senhoras. Quem está interessado, 5 mil euros, uma. 5 mil euros, duas. António, acrescentamos informação seguramente sobre a egípcia. Sim, a egípcia é o exemplo mais claro de uma égua que está na Eguada Altair Real, que é da famosa linha pura, do núcleo puro Altair Real. Por isso poderão dizer, um bocado mais pequena, e é uma égua que é a tal reserva genética importante, como tantos outros exemplos tivemos, de éguas que são vendidas em leilão como sendo de refugo, mas que depois produzem animais de qualidade superior. Esta égua sendo uma égua consanguínea, ela tem 18% de consanguinidade, quase o dobro da média da população, é uma égua que de certeza vai marcar as suas características, sendo uma reserva genética tão importante, quando abrirmos com a utilização de outros garanhões de fora, poderá ser efetivamente um salto qualitativo muito interessante. 5 mil euros, meus senhores, na egípcia. Quem, por favor, está interessado? Uma. 5 mil euros na egípcia, meus amigos. Quem me dá a primeira oferta? 5 mil euros, duas. 5 mil euros para a egípcia, meus senhores e minhas senhoras. Estou a vosso inteiro dispor. 5 mil euros, uma. 5 mil euros, duas. 5 mil euros, meus senhores e minhas senhoras. 5 mil. Muito obrigado. António, queres acrescentar alguma informação? Não, muito obrigado. Temos toda a informação sobre esta egípcia. Esta Altair Real, o último animal que apresentamos, a última égua que apresentamos esta tarde. Obrigado ao Zé Bilé e ao Pedro Calado. So, no bids for the last female in presentation in this auction, egípcia. So we have a minor, small break, only to have some entertainment. Já vemos ao fundo, Escola Portuguesa de Arte Equestre. Não podemos deixar de, neste pequeno intervalo, agradecer ao trabalho exemplar da equipa da Escola Profissional de Desenvolvimento Rural de Alter do Chão, do seu curso técnico de gestão equina. Um forte aplauso para todos eles, professores e alunos, 4 professores envolvidos, muitos alunos. Não foram só os alunos que montaram as éguas, foram todos os outros que ajudaram a que isto fosse possível, apresentar éguas com 2 meses de trabalho montadas individualmente. Portanto, uma forte salva de palmas aqui à Escola Profissional e aos seus alunos e professores. Sem eles não seria impossível esta dinâmica. Agora, um momento de entretenimento, enquanto mudamos das fêmeas para os machos, vamos ter uma pequena apresentação da Escola Portuguesa de Arte Equestre. A Escola Portuguesa de Arte Equestre foi fundada em 1979, atualmente é gerida pelos Parques de Sintra e é herdeira e intérprete da arte secular, seguida do modelo da Picaria Real, a Academia Equestre da Corte Portuguesa, do século XVIII e do princípio do século XIX. Era no Picadeiro Real de Belém, mandado construir em finais do século XVIII, que se faziam as apresentações equestres perante a corte, tanto da rainha Dona Maria I como do seu pai, o rei Dom José I, filho de Dom João V, o rei português do Fausto e do Esplendor, que em 1748, portanto século XVIII, fundou a Codelaria de Alter Real, para fortalecer a Casa Real e a sua Academia Equestre. É por isso a Codelaria de Alter, atualmente comemorando os 275 anos de vida, quase 3 séculos, a mais antiga codelaria do mundo, a estar ininterruptamente em criação no mesmo local. Vamos então passar aqui uma apresentação de um número da Escola Portuguesa de Arte Equestre. Apresentamos aqui o Pas de Deux. Neste número, cavalos e picadores evoluem numa sequência lógica, executando vários exercícios, tais como ladeares, a trota, galope, piafé, passage, passagens de mão ao galope, a dois tempos, bem como piruetas. Hoje contamos com a presença do cavaleiro picador Rui Almeida, montando o garanhão Grainho, e do cavaleiro Emanuel Lucas, apresentando
o gasquete às rédeas longas. Espero que desfrutem do espetáculo e depois, logo de seguida, passamos para a apresentação dos machos. Now, some minor entertainment between females and males. We have a short presentation from the Portuguese School of Equestrian Art with a pas-de-deux by Rui Almeida riding Grainho and Emmanuel Lucas presenting in long reins the horse Gasquete. Enjoy.
Foi a apresentação da Escola Portuguesa de Arte Equestre, PADD, montado Picador Rui Almeida com Grainho, em rédeas longas, e Manuel Lucas com Gasquete. Dois garanhões com descendência comprovada aqui na Codoria de Alter e que estão sediados na Escola Portuguesa de Arte Equestre. Muito obrigado à parceria. O Grainho já puderam ver duas filhas aqui no leilão. O Gasquete também tem algumas filhas na Aguada. Obrigado, Escola Portuguesa de Arte Equestre, no intervalo entre fêmeas e machos. Thanks for the Portuguese School of Equestrian Art for this nice presentation of PADD, Rui Almeida riding Grainho and Emmanuel Lucas presenting on long reins Gasquete. Muito obrigado. E então, já de seguida, passamos para a apresentação dos machos deste leilão. Um agradecimento especial também à equipa de funcionários da Escola Portuguesa de Arte Equestre, na pessoa de Nuno Deveza, que estão sempre prontos a ajudar. Vamos ver então se há mais interesse pelos machos. Costumam ser sempre mais apreciados. Temos cerca de 200 pessoas online, portuguesas, toca a dar lances, temos cerca de 200.
Já temos a entrar para este leilão. Primeiro animal da ordem de machos em venda. Orvalho AR. Orvalho AR apresentado por Francisco Neves, Paco Neves, cavaleiro internacional mexicano que está radicado em Portugal há cerca de 9 anos e que se quer tornar cavaleiro profissional. Damos um tom internacional a este leilão com um cavaleiro mexicano montando um cavalo lusitano. Estamos então em apresentação Orvalho, um filho do Vieste e da Claque por Que Juízo, apresentado por Paco Neves. Next to go in this auction, we start with the male section. Number one, Orvalho AR, a son of Vieste and Claque by Que Juízo. It's for sale for 12,500 euros. É isso, 12.500 euros, meus amigos, ao lote número 1, o lote desta lista de cavalos a leilão deste tarde, meus senhores, o Orvalho, 12.500, meus senhores e minhas senhoras, quem está interessado neste cavalo? 12.500 euros, meus senhores, para o primeiro cavalo a ser apresentado esta tarde, quem me dá o primeiro lance? 12,5. 12.500 euros, meus amigos, 12,5 no Orvalho, meus senhores, é o cavalo que está em pista. António. Uma informação muito importante e relevante para este Orvalho é que ele testou negativo à piroplasmose nos testes que foram feitos na preparação deste leilão em janeiro deste ano e, portanto, deverá ser confirmado para exportação, obviamente, mas muito boa probabilidade deste cavalo ser negativo à piroplasmose e, portanto, um aspecto adicional, um fator de valorização do cavalo. 12.500 euros, meus senhores, no Orvalho, lote número 1. Quem, por favor, está interessado? 12,5. Uma. 12,5 para o Orvalho, meus senhores e minhas senhoras. Quem está interessado neste cavalo? 12.500 euros, uma. Aqui ou na internet, meus amigos? Também na internet. Por favor, quem está interessado? 12,5. Uma. 12.500 euros, duas. 12.500 euros, meus senhores e minhas senhoras. 12.500, António, para o Orvalho. Este cavalo é filho do Vieste, um garanhão que dispensa apresentações, dado o vasto currículo desportivo que teve. O Vieste, infelizmente, morreu há uns anos esta parte, mas deixou muitos descendentes e bons. E também existe ainda semente congelada à disposição à venda aqui na Codalia de Alter. O Vieste, um cavalo que teve na equipa brasileira de dressage ao mais alto nível em Grande Prémio e depois também no México, e este cavalo é filho do Vieste. O Vieste, que era um cavalo de grande dimensão, com muitos filhos funcionais, e que era um cavalo essencialmente da linha pura Alter Real, mas com uma pitadinha, um tempero de Shakiro Kina. 12,5, meus amigos, quem por favor está interessado? 12,5 para o lote número 1. Meus senhores, minhas senhoras, uma. 12.500 euros para o Orvalho. Este Alter Real aqui a ser apresentado, meus amigos, 12,5, uma. 12,5, duas. 12.500 euros, meus senhores e minhas senhoras, estou inteiramente ao vosso dispor. Neste Orvalho, o lote número 1 desta tarde, uma, duas. António, sobre o Orvalho. O Orvalho é um cavalo que ainda não está apontado ao livro de adultos. Ele é filho da Claque. A Claque é uma égua importante aqui na Aguada, que tem 8 filhos, Alter Real, e é uma filha do Que Juízo por Júlio III. Este Que Juízo, o pai da Claque, era um garanhão da Escola Portuguesa de Arte Equestre, de pelagem preta, vem este tom mais carregado também desta pelagem castanha, e foi vendido num passado próximo aqui também no leilão, e o Que Juízo produziu uma série de filhos funcionais que deram provas na Escola Portuguesa de Arte Equestre, e também éguas para a Aguada Alter Real que estão atualmente pontuadas ao livro de adultos. 12,5, meus amigos. 12,5 no Orvalho, lote número 1. Uma. 12,5, meus senhores, quem está interessado? 12.500 euros, uma. 12.500 euros para o Orvalho, duas. 12.500 euros, meus senhores. Sim, António? Só uma última informação adicional. A mãe da Claque, portanto, a avó materna deste Orvalho é o Joia, que já falei aqui várias vezes hoje durante esta apresentação.
A Ujóia é uma égua destacada da colaria de Alter, porque é uma égua que teve muitos filhos funcionais, nomeadamente o Beirão, que já homenageámos aqui hoje. Portanto, há aqui uma mistura de cavalos com currículo desportivo em dressage, mas também muitos cavalos com provas dadas em arte equestre, nomeadamente na Escola Portuguesa de Arte Equestre. 12,5, meus senhores. Uma. 12,5, meus senhores e minhas senhoras. Duas. 12.500 € para o Orvalho, o lote número 1 desta tarde. Este Alter Real, 12,5. Uma, duas, 12,5. Só vem a apresentação irrepreensível do Paco Neves. Não está nervoso, embora deva... Não parece estar nervoso. Mas um cavalo com uma bela cabeça, um bom temperamento. Este cavalo sempre cooperou com o cavaleiro. Apresenta-se aqui completamente descontraído perante todo este público. Conseguem vê-lo, parece um cavalo velho e experimentado nestas andanças, mas não é verdade. É um jovem cavalo pouco experiente e que está a ser muito bem apresentado, também com o Paco, e uma notável cabeça e temperamento deste voluntarioso Orvalho. Então, meus amigos, 12,5 é ainda possível fazerem algumas ofertas. 12,5, uma, 12,5, duas, 12,5 para o Orvalho. Muito. 12,5, muito obrigado. 12,600. 12,600, tenho aqui um lance. 12,600. Quem mais, meus amigos, está interessado? 12,600. Uma. 12,600, meus senhores e minhas senhoras. Duas. 12,600, meus senhores e minhas senhoras. Quem mais está interessado? 12.600 €, uma. 12.600 €, duas. Meus senhores, eu vou vender. Mais alguém está interessado? 12.600, uma. 12.600 €. Duas, 12.600 € na internet, não tenho lances. 12.600, uma, duas, 12.600 €, três, vendido. 12.600 ao nosso cliente com a raquete número 27. Muito obrigado, muitos parabéns e obrigado também ao Paco a apresentar o Orvalho. E vamos então para o lote número 2. Assim muito parabéns, que... felicidades, sucesso para este belo exemplar Orvalho, que sempre destacou por uma excelente cabeça e colaboração. Muchas gracias, Paquito. Que você está rindo. Está a agradecer. So we just sold the first male in this auction by 12,600 €. To the paddle number 27. So we finish number 1 and we go straight for male number 2. Polvo. Mais um Alter Real, já também entrada em pista, meus senhores e minhas senhoras. O Polvo. Meus senhores, o Polvo, este Alter Real já exatamente agora em pista, António, por favor. So, next to go in this auction, in the male section, number 2, Polvo Octopus, the translation for English. Polvo is a son of Vegetal and Caljeira by Jacaré II, and is here presented by André Brás. Próximo neste leilão, na secção de machos, número 2, da ordem de venda, Polvo AR, um filho do Vegetal e da Caljeira por Jacaré II, está aqui a ser montado por André Brás, o jovem mas experiente cavaleiro da Cudaria de Alter Real, licenciado em Equinicultura pela Escola Superior Agrária de Elvas, treinador de grau 1 e cavaleiro internacional Under 25, que atualmente está em número 60 do mundo. Meus senhores, o Polvo está à vossa disposição a partir de 8.000 €. 8.000. Meus senhores, quem por favor está interessado? O Polvo em pista. Meus senhores e minhas senhoras, 8.000 €. 8.000 € para o Polvo. Quem por favor está interessado, meus amigos? Quem me dá o primeiro lance? 8.000 € no Polvo. Uma. 8.000 € para o Polvo, António. O que podemos saber mais sobre este Octopus? Este Polvo é um cavalo que é quase 100% da linha pura Alter Real, mas mesmo assim tem muito boa dimensão. Estão a ver, é um cavalo com 1,65 m
de autorogarrote para este jovem animal de 4 anos de idade. É um filho do Vestal. O Vestal já apresentou aqui fêmeas em leilão. O Vestal era um cavalo destacado na Escola Portuguesa de Arte Equestre, montado pelo Gonçalo Soares. O Vestal tem 19 filhos, até real, mas também na Cuidadoria Nacional, 3 dos quais no livro de adultos, e já tem uma filha na Aguada, o Vestal, que é Marvila, e portanto um cavalo que sempre deu funcionalidade em arte equestre. O Vestal é filho da Negaça, que já tantas vezes falei aqui. A Negaça é a mãe do Cornel, e que teve do Cornel e do Douro, e portanto que tem uma égua importante da Aguada Alter Real. 8 mil euros para este polvo de 4 anos, meus senhores. Quem, por favor, está interessado? 8 mil. Uma. 8 mil euros, meus amigos. Quem, por favor, está interessado no polvo? 8 mil euros, o lote número 2 desta tarde. 8 mil euros, uma. 8 mil euros, duas. 8 mil euros, meus senhores e minhas senhoras, para o polvo. Quem me dá o primeiro lance? 8 mil euros, uma. 8 mil euros, duas. 8 mil euros, sim, António. Este cavalo é, como eu dizia, quase 100% linha pura Alter Real, pois tem um tempero muito interessante, porque ele tem uma pitadinha 3 e 4 gerações atrás do capote, o capote de um garanhão de Paulo Caetano, que cobriu aqui na Aguada Alter Real, e que era um cavalo de toureio muito pontuado e muito funcional, com muitos filhos em diferentes atividades hípicas, e da linha materna ele tem em ascendência o Shakiro, porque tem lá para trás a Luxélia, o Shakiro, o famoso garanhão quina, dos primeiros animais a entrar para o livro de mérito, que atualmente tem menos de 10 exemplares, e o Shakiro lá está merecidamente. E, portanto, este polvo é a linha por Alter Real, temperada com um bocadinho de capote e de Shakiro. 8 mil, meus amigos. 8 mil para o polvo, uma. 8 mil para o polvo, meus senhores e minhas senhoras, duas. 8 mil euros no polvo, meus senhores e minhas senhoras. Quem possa estar interessado é agora, por favor. 8 mil euros, uma, duas. Não tenho nenhum lance, 8 mil. Muito obrigado, meus senhores e minhas senhoras. Obrigado, André Brás. Retirado. So, no bids for polvo. Apresentado this André. Number 2, written bravely by André Brás. So, he's going home again, and we pass directly to number 3. Deixamos o lote número 2 então, meus senhores, apresentado pelo André, e passamos para o lote número 3, de seu nome Pifo, também já a entrar em pista, com pelagem russa, meus senhores, o Pifo, um cavalo de 4 anos, António. Já temos então o número 3 neste leilão, Pifo CN, portanto, novamente, como aconteceu com as fêmeas, temos aqui alguns exemplares da Cudelaria Nacional, vêm logo imediatamente pelagem russa. Este Pifo CN é um filho do Fevereiro e da Coisca por Ingrato, e está aqui a ser apresentado por Eduardo Nobre, cavaleiro residente aqui da Cudelaria de Alter Real e licenciado em Equinicultura pela Escola Superior Agrária de Elvas, a concluir a sua formação de treinador de grau 1. Next to go in this auction, male number 3, Pifo by Fevereiro and Coisca by Ingrato. It's a 4-year-old young stallion from the National Stud with the grey collar. 7 mil euros, meus amigos, no Pifo. Este cavalo da Cudelaria Nacional, meus senhores, quem por favor está interessado? Este pelagem russa, 7 mil euros, meus senhores. 7 mil euros. 7 mil euros, meus senhores, quem está interessado, por favor? 7 mil euros para o cavalo que temos em pista, o Pifo. 7 mil euros para o cavalo que está agora mesmo em pista. 7 mil euros, meus senhores e minhas senhoras. Quem está interessado? 7 mil. António, o que é que sabemos mais do Pifo? Este cavalo é um bocadinho como a égua anterior, mistura Alter Real, ele é filho do Fevereiro. O Fevereiro apresenta-se aqui hoje de manhã no treino dos cavalos de competição Alter Real. É um garanhão de grande dimensão de competição, é um cavalo em nível de grande prémio com o Pedro Garrido, perdão, com o André Brás, está-me a voar os papéis todos. O Fevereiro
portanto, beneficiou esta égua coisca, Codelaria Nacional, e temos então um animal descendente com 0% de consanguinidade, o que é notável. Temos aqui connosco um cavalo bastante heterozigótico, não consanguíneo, o que é uma raridade na raça hoje em dia, se pensarem que temos cerca de 16 gerações conhecidas na população. Quer dizer, se o intervalo de gerações na raça é de 10 anos, conhecemos para trás 160 anos de gerações, e este cavalo não tem parentesco próximo conhecido, por isso tem uma consanguinidade de aproximadamente 0%, o que é notável, ou seja, é um potencial grande de heterozigotia. 7 mil euros, meus senhores, 7 mil euros no PIF com estas magníficas informações. Quem, por favor, está interessado neste garanhão? Meus senhores, 7 mil euros. Uma. 7 mil euros para o cavalo em pista, meus amigos. 7 mil euros, uma. 7 mil euros, duas. 7 mil euros, meus senhores, meus senhores, no PIF, um cavalo de 4 anos. Meus senhores, uma. Meus senhores, duas. Só alguma informação relativamente à mãe do Pifo, é a Coisca, uma égua da Codelaria Nacional, filha do Ingrato, um cavalo da Quinta da Foz, da Codelaria Palha, muito forte e funcional, com grande estrutura e que produziu e padrilhou na égua da CN, para além de várias codelarias privadas, e muito pontuados alguns. Esta égua Coisca está pontuada ao livro de adultos com 72 pontos. E é filha do Ingrato, como eu disse, e da Túlia Pula Crimejante. Túlia Crimejante, um famoso coragem, garanhão coragem. Andrade, que é da Codelaria Sommer de Andrade e que estava às ordens do cavaleiro tauromáquico António Raul Brito Paes e que padrilhou também na Codelaria Nacional com muito bons produtos, nomeadamente várias éguas de qualidade grande, como é o caso da Salera, que foi pontuada com 80 pontos. 7 mil euros, meus senhores. Uma. 7 mil euros para o PIF. Duas. 7 mil euros para este cavalo, meus amigos. Quem está interessado, por favor, uma, duas. Meus senhores, minhas senhoras, muito obrigado. Deixamos então disponível o Pifo, o cavalo que apresentamos neste momento em pista. E vamos para o lote número 4. O lote número 4... Obrigado ao Eduardo Nobre pela apresentação exemplar do Pifo. E não havendo lances, passamos já de seguida ao exemplar número 4. O ofendido, António. Passamos a um AR. Um AR de 5 anos, o ofendido. Um cavalo de 2018. No bids for number 3 in this auction, this male section Pifo, so... We keep him here in the National Stud in Arte Real. Next to go number 4 in this auction, ofendido by Fevereiro and Inca by Coronel. Próximo neste leilão é talvez o cavalo de maior qualidade de todo o lote de machos e fêmeas que temos aqui. Temos em apresentação lote número 4, ofendido, um filho do Fevereiro e da Inca por Coronel, aqui apresentado por Sérgio Costa, que fez é um cavaleiro residente aqui da Codelaria de Alter Real e tem o curso técnico de gestão equina de Ponte Lima e está a concluir a sua formação de treinador de grau 1. Meus senhores, é o ofendido em pista, 20 mil euros é o valor de arranque para este cavalo. 20 mil euros, meus senhores, quem está interessado, por favor? 20 mil euros para o ofendido. Meus senhores, quem me dá a primeira oferta? 20 mil. 20 mil euros, meus senhores, neste cavalo de 5 anos. Meus senhores, 20 mil. 20 mil e 100, muito obrigado. 20 mil e 100 euros. 20 mil e 100. Some information in English. Yeah. So, the horse's value now is 20,000 euros 100. Ok, este ofendido é talvez o cavalo com maior qualidade deste grupo de animais em leilão. É negativo à piroplasmose, so a sua avaliação que foi feita, o teste em janeiro, deu que o cavalo é negativo. So is negative to pyroplasmosis, which is a good thing, por causa da exportação e tudo isso. Claro que isto é sujeito a confirmação, à medida que os meses passam, muita coisa pode acontecer.
Ele mistura uma série de gerações de cavalos com provas dadas em funcionalidade. É filho do Fevereiro, cavalo de grande prémio, e é neto do Coronel, cavalo de grande prémio, bisneto do Rubi, cavalo de grande prémio. Portanto, tem na sua ascendência genealógica já muitas gerações confirmadas de cavalos que chegam ao mais alto nível do desporto. Portanto, é um cavalo de certeza com muita qualidade, com dimensão, com presença, com cabeça, boa cabeça, um cavalo generoso, completo, vê-se aqui pela apresentação, e por isso um animal de qualidade, mas com uma cudelaria de halter, não pode guardar todos, temos que mandar alguns cavalos para alguns criadores privados. 20.100 euros, meus amigos, quem mais está interessado, por favor? 20.100. Uma. 20.100 para este cavalo, meus senhores, é o lote número 4, ofendido. Este halter real, meus senhores, 20.100, uma. 20.100 euros. Duas. 20.100 euros, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras. Quem mais está interessado? Miguel, 20.100. Temos alguma coisa aí? 20.100 está aqui em alter o lance. Uma. 20.100. Duas. 20.100. Meus senhores, minhas senhoras, mais alguém me está interessado? 20.100. Três. Vendido. Sailed. 20.100 euros. The number of your, thank you, 11. Thank you very much, so congratulations. Congratulations, we can drink champagne today. we just sold the horse Ofendido by 20,100 euros. Congratulations to the new owners. Luck and success in this amateur career, sports career, whatever. Muito obrigado ao Sérgio Costa. Está a valer um jantar, você está com o cavalo mais caro até o momento. Obrigado pela exemplar apresentação. Pluvioso agora, sim. Já em pista também, António, temos o lote número 5, já dentro de pista, mais este halter real, um cavalo de 4 anos, o Pluvioso, meus senhores, minhas senhoras, apresentamos-lhes o Pluvioso, 10.000 euros é o valor de arranque para o Pluvioso, António. So, next to go in this auction, male number 5, Pluvioso, it means lots of rain, rainy. Pluvioso, a son of Vegetal and Donzela by Jacaré II, presented here by Pedro Garrido. Próximo neste leilão, exemplar macho número 5, é o Pluvioso, um filho do Vegetal e da Donzela por Jacaré II. Está aqui a ser apresentado por Pedro Garrido, cavaleiro internacional da Cudelaria de Halter Real, com várias classificações em provas de cavalos novos, mas também Under 25, e está a concluir o seu grau de treinador 1, e tem um curso técnico superior profissional em desporto e formação equestre pela Escola Superior Agrária de Elvas. Atenção, uma informação importante, que este Pluvioso é criptorquídeo, quer dizer que não poderá ser garanhão no futuro, mas nada impede uma carreira brilhante de sucesso desportivo. Meus senhores, o Pluvioso está por 10.000 euros, como já as disse. Quem, por favor, está interessado? 10.000 euros para este cavalo, meus amigos. 10.000 euros. Quem me dá o primeiro lance, por favor? 10.000 euros, uma. 10.000 euros para o Pluvioso, meus amigos, uma, duas. 10.000 euros para o Pluvioso, meus senhores, minhas senhoras, um cavalo de 4 anos. 10.000 euros, uma. 10.000 euros, duas. António, 10.000 euros com 4 anos, este cavalo, este Pluvioso. Este Pluvioso é um cavalo de grande dimensão, 1,65m, com 4 anos, é verdade. É apresentado aqui muito bem, é um cavalo com potencial essencialmente desportivo. Vocês veem a qualidade dos seus andamentos, excelente montabilidade, parece um relógio este cavalo. Também o Pedro Garrido ajuda, ele tem o perfil ideal de cavaleiro, vem tomar eu ser assim longilíneo como o Pedro. Eu sou brevilíneo e barrigudo, ele é longilíneo. Pronto, ajuda, mas efetivamente é um cavalo com grande potencial desportivo, 3 bons andamentos de base, e ele mistura a genética funcional do Vegetal, da Escola Portuguesa de Arte Equestre, e do Jacaré, que é o cavalo que só tem mais filhos na Escola Portuguesa de Arte Equestre. Com uma pitadinha de Shakir, porque ele é neto da Jaxila, que é uma das éguas mais importantes da cudelaria, que era filha do Shakir, que infelizmente já não está aqui para nos dar descendentes,
já estava bastante velhinha. Mas pronto, portanto, este cavalo tem tudo para ser um animal desportivo. 10 mil euros, meus senhores, então o Pluvioso à vossa disposição. Uma, 10 mil euros para este Pluvioso, meus senhores e minhas senhoras, duas, 10 mil euros para o Pluvioso, quem por favor está interessado, uma, duas, quem me dá o primeiro lance, meus senhores, a primeira licitação, 10 mil euros, meus senhores, 10 mil euros, quem está interessado, 10 mil, uma, 10 mil, duas, 10 mil, muito obrigado. Não sei se tens alguma coisa a acrescentar, António, então vamos agradecer a magnífica apresentação do Pluvioso. Pedro Garrido, obrigado. Ao Pedro Garrido. Uma salva de palmas, exatamente. Meus senhores, era o lote número 5 que tínhamos em pista. Vamos entrar com o lote número 6. O lote número 6, o Vingador. Meus senhores, também já a entrar em pista. Um cavalo de 5 anos, este AR. E, meus senhores, 10 mil euros é o valor para começarmos a base de licitação deste O Vingador. Em pista, meus senhores, minhas senhoras. Next to go in this auction, mail number 6, O Vingador by Viest and Aonia by Howard. Black collar, young horse. Presented here by Paco Neves. Próximo neste leilão, exemplar número 6, este belo cavalo de pelagem preta, o Vingador AR, filho do Vieste e da Aónia por Oart. Está a ser apresentado por Francisco Paco Neves, o nosso cavaleiro internacional mexicano, que está radicado em Portugal há cerca de 9 anos. Meus senhores, o Vingador, 10 mil euros é o valor de arranque. É o valor para a primeira oferta que os meus amigos podem fazer, por favor. 10 mil euros no Vingador, aqui em pista a ser apresentado pelo Paco. Quem, por favor, está interessado, meus senhores? 10 mil euros. Uma. 10 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Duas. 10 mil euros, meus senhores. Quem está interessado no Paco? 10 mil euros, uma. 10 mil euros, duas. 10 mil euros, meus senhores, do Paco em pista. António? 10 mil euros, que está em venda, Paco, o cavalo que está em la pista. Paco, está em venda, Paco não, Paco lo está montando. Está em venda o Vingador, assim é. O Vingador, meus senhores, montado por Paco, meus senhores, minhas senhoras, 10 mil euros. 10 mil euros, meus senhores. António, diz-me mais coisas sobre o Vingador. Este cavalo é filho do Vieste, que já falámos muitas vezes aqui. Tem estas particularidades. O Vieste é aquele cavalo que muitas vezes dá animais de pelagem preta, como é o caso daqui do Vingador. Há uma égua importante na égua da Alta Real, que também é de pelagem preta, é filha do Vieste. E outros animais fora que foram vendidos de pelagem negra, também filhos do Vieste. Este cavalo é quase 100% da linha pura. Tem esta particularidade de ter esta cor mais rara, é um animal com alguma dimensão, 1,63m. Ele é todo da linha antiga Cudelaria Nacional, porque o Vieste é filho do Ircino, que é um cavalo importante da Escola Portuguesa de Arte Equestre, e a sua mãe também é quase 100% Alter Real. Ele só tem um bocadinho da linha da avó paterna, da Quinjara, que é filha da Echaca, que era uma importante égua do Shakir. Portanto, este cavalo é quase 100% Alter Real, uma reserva genética importante, com uma pitadinha de Shakir 3 gerações atrás, para temperar, e portanto é um cavalo com uma bela qualidade. Está à venda a partir de 10 mil euros, meus senhores, e eu estou à vossa disposição. 10 mil euros para o Vingador, meus senhores, uma. 10 mil euros para este cavalo, aqui apresentado pelo Paco, 10 mil euros o Vingador, uma. 10 mil euros para o Vingador, duas.
10 mil euros para o Vingador, meus senhores, minhas senhoras. Sim, António? A mãe do Vingador é a Aónia, uma pequena égua, mas 100% alterreal, muito consanguínea, que tem 6 filhos, todos machos, tem esta particularidade de dar só filhos machos, mas a culpa é dos pais, mas com pais diferentes. Se fosse nas aves é que a culpa era das mães, mas no caso dos mamíferos a culpa é dos pais. Então esta égua Aónia é uma égua 100% alterreal, linha pura, e tem a particularidade de ter filhos funcionais, nomeadamente tem um filho muito interessante na Escola Portuguesa de Arte Equestre, que é o Iop, que é o cavalo famoso das cabriolas dos ares altos, que dá os seus famosos saltos. Portanto, a Aónia é 100%, porque ela é filha do Howard, também ele um garanhão da Escola Portuguesa de Arte Equestre, com 37 filhos no studbook, e que atualmente ainda tem um filho na Escola Portuguesa de Arte Equestre, que é o Aómico. 10 mil, meus amigos. Quem, por favor, está interessado no Vingador? 10 mil euros uma, 10 mil euros duas, para o Vingador 10 mil euros. Meus senhores, estou à vossa inteira disposição. 10 mil euros, não tenho lances aqui na bancada. Miguel, não tenho lances online. 10 mil euros. Muito obrigado. Muito obrigado pela apresentação ao Paco com o Vingador, a montar o Vingador. É o lote número 6 do nosso leilão. Meus senhores, o lote número 6, vamos então tirar de pista o Vingador, lote número 6, e avançar para o lote número 7, de imediato, o Orcus. Atenção que o lote de machos é mais restrito, temos somente 10 exemplares, tivemos que retirar 2. Temos um cavalo árabe, também brevemente virá, que é uma raridade bastante interessante. E, portanto, já vamos para o exemplar número 7. People online, start bidding. We haven't had any bid online, so we have more than 200 people watching online on YouTube channel. E, so don't be shy. We cannot see you, but we enjoy your bids, so you can bid. Okay, number 7 already in the arena to present himself. This nice combination is Orcus Aer, Orcus, a son of Kejali and Heredia by Ruby, presented, ridden by André Brás. Próximo neste leilão, número 7, cavalo de nome Orcus Aer, um filho do Kejali e da Heredia por Ruby, está aqui apresentado novamente pelo experiente cavaleiro internacional da Codaria de Alter, André Brás. O Orcus, meus senhores, o lote número 7, está à vossa disposição a partir de 12.500 euros. 12.500 euros para o Orcus, meus senhores, minhas senhoras. É o valor base de arranque para este cavalo. Meus senhores, quem por favor está interessado no Orcus? 12.500 euros. 12,5, meus amigos, meus senhores e minhas senhoras. 12,5. Uma. Alors, monsieur, dame, on peut avoir des français là, alors on va parler un petit peu en français. Pour voir des personnes qui peuvent donner de l'argent, on a besoin de l'argent, on a des Français là. Non, on n'a pas des Français là? Non, pas de Français. Oui, oui, oui. Ils sont là-bas. Ok, alors, Orcus, à 20, le numéro 7 des mâles, 12 500 euros. Ok, temos então o Orcus, é filho do Kejali, é exemplar mais raro nesta genética. O Kejali foi um garanhão da Escola Portuguesa de Arte Equestre muito menos utilizado. O Kejali era um cavalo de grande dimensão, 1,65 m. É o pai do Gasquete, que viram a fazer o número de rédeas longas com a escola em apresentação. E também tem ainda outro cavalo na Escola Portuguesa de Arte Equestre, que é o Gniki. E, portanto, era um animal que dava forte de membros, de andamentos e com qualidade. Só tem 11 filhos registados, portanto, por isso é que eu vos digo, esta genética, esta árvore genealógica é muito mais rara de encontrar. O Kejali era um cavalo importante, porque era utilizado na escola, era o cavalo que fazia o solo, portanto, um cavalo com grande arranjo, grande interesse, e fazia o solo e o carrossel. Isto na parte da ascendência paterna. A mãe é a Heredia, uma filha do Rubi, e o Rubi não precisa de apresentações. E, portanto, tem tudo para funcionar este jovem cavalo, com grande dimensão, 1,66 m. Ele parece mais pequeno, porque o André tem quase 2 metros.
Se fosse comigo, parecia que o cavalo tinha 2 metros. 12,5, meus senhores, o Orcus para este cavalo de 5 anos. Meus senhores e minhas senhoras, as vossas ofertas, por favor. As vossas ofertas para o Orcus, meus senhores e minhas senhoras, 5 anos neste cavalo que aqui apresentamos e que começamos por 12,5. 12,5 no Orcus, meus senhores e minhas senhoras, uma. 12.500 euros para o Orcus. Quem, por favor, está interessado? Quem pretende levar este magnífico exemplar? 12,5, uma. 12,5, meus senhores e minhas senhoras, duas. 12,5, meus senhores e minhas senhoras, para o Orcus, António. A palavra é tua para dizeres. Este cavalo é um animal de grande dimensão, excelente montabilidade, como podem comprovar. Eu pedi ao André para ele fazer um bocadinho de galope, se fosse possível. É um cavalo muito correto nos 3 andamentos, mas claramente se destaca o galope, a sua capacidade uphill, a cadência para um cavalo jovem neste ambiente diferente. Vocês conseguem ver o ritmo e a cadência completamente bem definidos, com passadas elásticas e amplas. É um cavalo com classe. Para um cavaleiro ambicioso, poderá ter tudo para funcionar como um cavalo de desporto, e essencialmente o que ele poderá dar como esta qualidade apresentada deste animal. Ele mistura essencialmente, como eu os dizia, a linha alta e real, mas ele, a sua avó paterna, a mãe do Quijoli, é a Jaxilina, uma filha do Shakiro e da Urvita por Vidago, e portanto estão a ver que esta égua misturava Shakiro e Vidago no mesmo animal. Este cavalo aqui na nossa presença tem uma mistura muito diferente de linhas, porque para além do Shakiro também tem o Vidago, como eu disse, e o Joca é filho do Capote, Paulo Caetano, e o pai do Quijoli era o famoso garanhão PRE Júlio III, que era um cavalo destacado de ares altos e de escola de rédeas longas da Real Escola Andaluza de Arte Equestre, que padreou na Codelaria de Altera em 1996. Portanto, uma mistura genética completamente diferente e muito mais rara de encontrar. Um cavalo com muito interesse. So I'm going to do a small explanation for an online. We had an online bid for 12,600 euros, but we have a minor mistake online. So the animal that's online, the picture is from Ofru, and the horse that we are bidding and we are selling at this moment is number 7, Orcus. Orcus, a son of Quijoli and Heredia by Ruby. So, but we have a bid online. Para quem está aqui em português agora, temos um lance online para 10.600 euros. Não, 12.600. Perdão, 12.600 euros para o cavalo Orcus, com o pequeno pormenor de um erro que online a fotografia onde aparece está o Ofro e não o Orcus. Está no valor de base 12.500 euros. 12.500 euros então online. 12.500 euros, meus senhores. I'm going to say in English, so 12,500, we have a bid online for Orcus. 12,600 aqui. 12,600. 12,600 aqui na Codelaria. 12,600. 12,600. 12,600, António, por favor. Okay. 12,600. So for the online bidders, we have here in presence in Alter, 12,600 euros. So not anymore validating the online bid. We need to bid more if you want to get this Orcus. 12,600 está aqui em Alter. 12,600. 12. Muito bem, André. Não precisa de andar só a galopa. Também pode andar a passo. Coitado do cavalo. Já temos ainda por cima um potencial comprador. Não vai ele dizer que estamos a querer estragar o cavalo. Estamos com 12.600
aqui em Alter, na última oferta, 12.700, 12.800, 12.800, 12.800, 12.800 aqui em Alter. 12.800, meus senhores, quem mais está interessado, tenho 12.800 aqui à minha esquerda, uma. 12.800, meus senhores, minhas senhoras, 900. 13.000, 13.100, 13.100, 13.100, 13.100 euros, uma. 13.100 euros, duas. 13.100 euros, meus amigos, 200. 13.200, 300. 13.400, 13.500, 13.600, 13.600, 13.600, uma. 13.600, duas. 700. 13.8, 13.8, 13.8. Tenho 13.8, meus senhores e minhas senhoras. 13.800, uma. 13.800, duas. 900. 14. 14.100. 14.100. 14.100, meus senhores. 14.100. Quem mais, por favor, está interessado? 14.100. Uma. 14.100. Duas. 14.200. 300. 14.300. 14.300. Uma. 400. 500. 14.500. Uma. 600. 700. 700. 700. 700. 14.700, meus amigos. Uma. 14.700. Duas. 14.8. 14.9. 14.9. 14.9, meus amigos, quem mais está interessado? 14.900, uma. 14.900, duas. 15, muito obrigado. 15.000, 15.000, 15.000, 15.000, eu insisto. 15.000, uma. 15.000, uma. 15.000, duas. 15.000 euros, meus amigos, meus senhores, minhas senhoras, quem mais está interessado? Tenho 15.000, Miguel, na internet. 15.000, uma. 15.000, duas. 15.000 euros, meus senhores, minhas senhoras, António. 15.000 euros, meus senhores, uma. 15.000 euros, duas. Diz. Eu assim é que gosto. Se houvesse aí mais atividade, eu trabalhava menos. 15.100, António, desculpa. 15.200. 15.200. 15.200. 15.100, 15.200 aqui em baixo. 15.200. António, por favor. 15.200. Uma. Eu vou descansar, já não digo mais nada. As pessoas que reem, que eu assim faço menos trabalho. 15.200 aqui em baixo, então. Uma. 300. 15.300. 15.300. Estou ao seu dispor. 15.300. Uma. 15.300. Duas. 15.300 euros, António. O que é que acrescentamos? Eu acho que este cavalo tem tudo para funcionar. É um cavalo completo, três andamentos de classe e boa cabeça. Excelente montabilidade. É o mais importante. E a qualidade de galope, que não podemos perder na raça, é onde é o ponto alto deste cavalo. 15.300. 400. 15.400. 15.400. Uma, 15.400, duas, 15.500, 15.500 euros, uma, 15.500 euros, duas, 15.500 euros, meus amigos, estou a vosso dispor, uma, 15.500 euros, duas, 15.500 euros, três, vendido, 15.500, 15.500, congratulations. Please, your number is? Ok, 21. Thank you, congratulations. Sim, sim, aqui não há problema nenhum. Aqui não há dúvidas, o lote número 7 foi o Orcus que acabámos de leiloar e vendido por 15.500 euros à nossa licitadora com o número 21. Sim, que hemos terminado de vender Orcus, o número 7 desta subasta, por 15.500 euros, a la raqueta com o número 21. Congratulations to the new owner of this male number 7 in this auction. It was sold to the bidder number 21 by 15,500 euros. Yes. Congratulations. Félicitations à le nouveau propriétaire de cheval Orcus, présenté par André Brache. Il a été vendu pour la raquette numéro 21 par 15.500 euros. Profico, meus senhores, minhas senhoras, já em pista, este árabe da Codelaria Nacional é um animal, é um cavalo de 4 anos. António, 7.000 euros é o valor para começarmos. Já temos aqui em apresentação esta raridade, esta preciosidade genética e que representa a raça por sangue árabe.
Profico CN, um cavalo da Cudelaria Nacional, montado por Eduardo Nobre. É um filho do Feixo e da Húngara por Gramado. E é o único exemplar que poderão encontrar de raça por sangue árabe neste leilão. Esta raça da Cudelaria Nacional, se calhar das mais famosas do mundo, com cavalos destacados a nível internacional. À vossa presença, next to go in this auction, number 8, Purebred Arabian, named Profico by Feixo and Húngara by Gramado, presented here in this auction by Eduardo Nobre. Meus senhores, o Profico está em praça por 7.000 euros. 7.000, meus amigos, é o valor para começarmos o Profico. Meus senhores, este árabe, este por sangue árabe de 4 anos de idade, 7.000 euros. Meus senhores, minhas senhoras, quem por favor está interessado? 7.100, muito obrigado. 7.100. 7.100, meus amigos. Quem mais está interessado? Tenho 7.100 à minha esquerda. Quem mais me dá lances, meus amigos? 7.100. António, o que mais sabemos do Profico, por favor? 7.100. Este cavalo é dos cavalos, se calhar, mais representativos da linha da Cudelaria Nacional. Famosa linha da Cudelaria Nacional de cavalos por sangue árabes. Isto porque ele é neto, bisneto do Magic Count várias vezes, e ele é neto do Califórnia pela parte do pai. O Feixo era um filho do Califórnia. O Califórnia era só o pai do Descarado. O Descarado foi um cavalo árabe, campeão do mundo dos 7 anos. Foi vendido aqui em Alter por um valor residual, como poderão ser estes 7.000 euros, e depois foi vendido campeão do mundo por algumas centenas de milhares de euros. Foi campeão do mundo de Endurance. Okay? Portanto, estes cavalos árabes têm comprovadamente resultados desportivos a nível mundial em Endurance, mas também da linha do Magic Count, cavalos de toreio. Muitos cavalos de toreio árabes e cruzados de luz ao árabe com esta linha genética. Portanto, nada não pensar, este cavalo Profico é efetivamente um cavalo raro, porque vão escassando os árabes da Cudelaria Nacional, e ele efetivamente é muito encastado em Magic Count. 7.100, meus amigos, quem mais está interessado? 7.100 euros, uma. 7.100 euros, duas. 7.100 euros para este árabe, meus amigos. Quem mais está interessado no Profico? 7.100, uma. 7.100, duas. 7.100, António, vou bater o martelo, se não acrescentas mais nada. E agora não podem dizer que o árabe é pequenino com 1,56m. Olhem que um puro sangue árabe com 1,56m com 4 anos, ele é bastante aceitável, acima da média até na dimensão e no terapio. 7.100, uma. Diz, António, desculpa. Só para terminar, este cavalo é filho da Húngara. A Húngara era uma égua Cudelaria Nacional de grande qualidade. Era, não, é filha do Gramado. O avô deste cavalo, o Gramado, foi um cavalo arranjado pelo Pedro Batista de Almeida na Fonte Boa e que fez todos os exercícios de grande prémio, e era um cavalo lasão, calçado, que muito tempo esteve aqui na Cudelaria de Alter, filho do Magic Count. E ele emparelhou com a Namíbia, que é a mãe da Húngara, que também era uma égua filha do Magic Count. Da linha paterna também tem a égua Namíbia, filha do Magic Count, portanto estão a ver a fixação de Magic Count que este cavalo tem na sua genealogia. Tem tudo para funcionar em Endurance ou em Tauromaquia. 7.100, uma. Meus amigos, 7.100, duas. Estou aqui, quem mais está interessado, vou bater o martelo. Miguel, na internet, temos algum lance? 7.100 euros, uma. 7.100 euros, duas. 7.100 euros, três. Vendido. 7.100. A nossa cliente com a raquete número 14. Muito obrigado. Muitos parabéns. E muita felicidade para o Pegacho, para o Profico, peço desculpa. So we just sold the number 8, male number 8, by 7,100 euros. Congratulations to the new owner, paddle number 14. E, meus senhores, passamos ao lote seguinte, o Pegacho. O Pegacho, voltamos aos lusitanos. Meus senhores, mais um AR. Também já a entrar em pista. António, este Pegacho, um cavalo de 4 anos de idade. Já em pista, dizia eu, 7.000 euros é o valor de arranque.
Temos então exemplar número 9, estamos quase a terminar este leilão. Depois não se esqueçam, fiquem até ao fim, porque temos a libertação da aguada para o campo, que é sempre um momento único de se visualizar. Já temos então em pista número 9, Pegacho AR, um filho do Gaúcho e da Urtiga II por Ternó. E está aqui a ser apresentado por Sérgio Costa. Next to go in this auction, almost finishing. Before the last one, number 9, we finish with number 10. So, bidders online, please bid. Number 9 is Pegacho AR by Gaúcho and Urtiga the Second by Ternó. A young 4-year-old male. E o valor de 7 mil euros para arrancarmos, meus amigos, com este Pegacho. Quem, por favor, está interessado? Quem me dá lances, meus senhores e senhoras, para o lote número 9, o Pegacho, este cavalo de 4 anos de idade em pista, meus amigos. Quem, por favor, me dá o primeiro lance? Quem está interessado, meus senhores e senhoras, 7 mil euros. Uma. 7 mil euros, meus senhores e minhas senhoras. Duas. 7 mil euros. Quem, por favor, está interessado no Pegacho? 7 mil euros, uma. 7 mil euros, duas. António, sobre o Pegacho. O Pegacho é filho do Gaúcho, que é um garanhão que está atualmente em funções na Escola Portuguesa de Arte Equestre. E esse Gaúcho é filho do Hostil. O Hostil é um garanhão 5 estrelas, dos cavalos com mais filhos na raça, como eu já disse, quase 250 filhos. O Hostil, garanhão de mérito, 5 estrelas, garanhão recomendado, 4 estrelas. E foi o cavalo escolhido pela Cavaleira Internacional Olímpica Holandesa, Anki van Roosven, quando veio a Portugal montar um cavalo lusitano, experimentou vários. O cavalo que ela quis montar em apresentação no festival foi o Hostil, porque era um cavalo com grande arranjo e grande qualidade. É só o avô paterno deste Pegacho. Meus senhores, o Pegacho está por 7 mil euros. Quem, por favor, está interessado? 7 mil. Uma. 7 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Duas. 7 mil euros para este Pegacho, lote número 9. Em pista, meus senhores, uma. Duas. 7 mil euros. Meus senhores, estou ao vosso dispor, 7 mil. 7 mil, uma. 7 mil, duas. Meus amigos, 7 mil o Pegacho, um cavalo de 4 anos de idade. Este AR, meus senhores, minhas senhoras, 7 mil. Quem me dá o primeiro lance? Uma. Quem me dá o primeiro lance, meus amigos? Duas. Diz António. Eu estava-me a esquecer de um pormenor muito importante. É de ficar com a garganta seca, estou a precisar de uma água, cerveja. Cerveja. De um pifo, estou a precisar de um pifo. Ele tem aqui água. Este cavalo tem uma particularidade interessante e que o valoriza. Ele é negativo à piroplasmose, portanto, ele, com os testes que foram feitos, ele tem estado sempre estabulado, portanto, a probabilidade de contrair com contacto com parasitas é muito menor. Este cavalo é negativo à piroplasmose e, portanto, poderá servir, mediante confirmação, obviamente, para um projeto de exportação. E ele tem como mãe a Urtiga II, que é uma égua 100% da linha pura Alter Real, com uma particularidade muito interessante. Esta Urtiga II era filha do Ternó, um garanhão muito importante da Escola Portuguesa de Arte Equestre, e o Ternó era filho do Negos. O Negos era só a montada do Dom José da Taíde, cavalo que fundou, dos 4 cavalos que começaram a Escola Portuguesa de Arte Equestre. Uma homenagem aqui sentida também ao Dom José da Taíde, porque se não fosse o Dom José da Taíde, se calhar não estaríamos aqui hoje a ver os halteres. O cavalo que mais representou a escola no início da sua fundação foi o Negos, e o Negos é só o bisavô materno deste cavalo. Negos. E uma homenagem sentida ao Dom José, porque no período difícil, quando os cavalos tinham um temperamento muito mais vincado, foi o Dom José da Taíde que montou uma série de cavalos e arranjou cavalos e provou que era possível os cavalos Alter Real funcionarem como vocês podem ver hoje aqui. Ok? 7 mil euros no Pegacho, meus amigos. Uma. 7 mil euros para o Pegacho. Duas. Meus senhores, minhas senhoras, o lote em praça, o Pegacho montado por Sérgio Costa. 7 mil euros, meus amigos. Uma. Duas. 7 mil euros. Muito obrigado. 7 mil euros. Fechamos.
temos, fechamos este lote, não temos lances para o Pegasus e passamos para o lote seguinte, o lote número 10. E último desta tarde, meus senhores, so no bids for animal number 9, Pegasus. He stays in the stud, no problem. So we are almost finishing this national auction from Alter Real Stud. The last but not the least, Ofru. Next to go number 10, Ofru AR by Oart and Salema by Liquor. Último, mas não menos importante, exemplar número 10 desta série de machos é o Ofru AR. É um filho do Oart e da Salema por Liquor. E está aqui a ser apresentado por Francisco Paco Neves. Meus amigos, lote 10, o Ofru, o valor é de 10 mil euros, como sabem. Estou inteiramente disponível para receber as vossas ofertas. Quem, por favor, está interessado no Ofru? O lote número 10 e último desta tarde. Mas, senhores, quem me dá o primeiro lance? 10 mil euros para o Ofru. 10 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. Quem está interessado? 10 mil. 10 mil. 2. 10 mil euros no Ofru, meus senhores, minhas senhoras. Sim, António? No Ofru? Este Ofru é uma mistura interessante, diferente também. Ele é filho do Oart. O Oart era um garanhão importante da Escola Portuguesa de Arte Equestre. Tem 37 filhos inscritos, com algumas boas peças. Ele atualmente ainda mantém na Escola Portuguesa de Arte Equestre o Aomi, como já disse. E era um cavalo da linha pura, 100% Alter Real. É filho do Ircino. E o Ircino deu muitos filhos funcionais, como é o caso do Vieste, que já aqui falámos, do Diol. E a mãe, a Orca, também uma égua importante da égua de Alter Real no passado, que teve filhos na Escola Portuguesa de Arte Equestre, nomeadamente o Rei Eco. E a coisa interessante deste cavalo, este Ofru, é que ele é filho da Salema. A Salema é uma das éguas mais finas que já vi na égua de Alter Real. A Salema até tem a particularidade de ter ganho uma medalha em concurso de modelo e andamentos. Ela foi medalhada na Feira da Agricultura com uma medalha. É uma égua muito fina, bem pontuada, filha do Licor. O Licor, um garanhão importante também da escola e que depois foi vendido para um privado e tem muitos filhos com grande dimensão. Todos estes filhos do Licor, há éguas filhas do Licor com mais de 1,70m inscritas no livro de nascimentos. E a mãe Salema é filha do Licor e da Liamba por Altivo, do Paulo Caetano. E portanto este cavalo tem aqui uma mistura da linha antiga Alter Real com cavalos com muita funcionalidade, como foi o caso do Altivo e do Licor. 10 mil para o Ofru, meus amigos. Quem por favor está interessado? 10 mil euros uma. 10 mil euros duas. 10 mil euros para o Ofru, meus amigos. Quem por favor está interessado? 10 mil uma. 10 mil duas. 10 mil, meus senhores, minhas senhoras. Miguel, na internet não temos nenhum lance. Para o Ofru por 10 mil euros, meus senhores, minhas senhoras. António, não tendo lance nenhum para o Ofru, penso que sobre o Ofru temos tudo dito e, portanto, damos por retirado o Ofru sem lances, meus amigos, fica também ele disponível. E um agradecimento ao Sérgio, ao Francisco Neves, que o apresenta. Uma salva de palmas para o Francisco. Eu vou que falar apresentou. Inglês, Para o Sérgio Costa, peço desculpa. É o Francisco Neves, assim é que é, exatamente. Muito obrigado a todos, foi um prazer estar aqui mais um ano. Thanks everyone here and online. We just finished this traditional auction from Alter Real Stud. Merci beaucoup à tout le monde qui a participé online e ici aussi à l'élevage Alter Real. Muitas graças a todos os que han estado aqui presentes e online a participar em La Subasta. E alguns agradecimentos, nomeadamente, como já dissemos, à Escola Profissional de Desenvolvimento Rural da Alter do Chão, pela magnífica equipa. Há uma licitação online. Ofru. Meus senhores, temos uma licitação online.
Isto é sempre assim, até cair do pano, até ao final lavar dos cestos é a vindima. Obrigado, menina. Mas pronto, temos aqui uma licitação online, António. Portanto, estamos com o leilão aberto para o OOFRO. Paquito, viene, viene. Miguel, é o OOFRO que tens aí a licitação, não é? Estão a ver, isto é o problema do delay do streaming. Estamos com 10 mil euros de oferta, é isso? É, 10 mil euros. Meus senhores, 10 mil euros para o OOFRO e por isso está a voltar à pista, meus amigos, porque obviamente havia aqui a questão do delay e a questão do delay acabou por ser agora uma contrariedade para mim e para o António, que já tínhamos encerrado o leilão. Entretanto, a oferta cai, há o delay e só nos chega aqui mais tarde. Se não fosse a menina, muito obrigado, a vir esclarecer esta situação, tinha acabado por ficar sem efeito e, portanto, estamos com 10.100 euros online para a raquete número, Miguel? Ah, isso não sabemos. Mas, senhores, 10.100 euros. Então, quem aqui está interessado em 10.100 euros, uma? Eu tenho coisas para acrescentar, mas eu acrescento. Agora as pessoas já estão mais interessadas em ver a libertação das éguas. As éguas só vão sair para o campo depois do cavalo estar vendido. Ok, então, uma coisa importante aqui do OOFRO é que ele tem uma consanguinidade intermédia, o animal tem uma avaliação genética positiva, essencialmente em andamentos, espado e garrote, está a ser aqui muito bem apresentado pelo Paco Neves, e ele consegue ser um animal de grande dimensão, ainda lhe vai sair o garrote e ser maior. Ele é um cavalo voluntarioso, sempre esteve atento a tentar agradar o seu cavaleiro, é um animal confortável, com qualidade de andamentos, vocês veem, com boa suspensão e ritmo. É um cavalo bastante interessante, com boa elasticidade das passadas e, portanto, tem tudo para poder ser um animal funcional, desportivamente, quer seja para um amador ou um profissional. 10 mil euros, uma. 10 mil euros, duas. 10 mil euros, três. Vendido online por 10 mil euros ao nosso cliente online. Mas, senhores, agora sim, está então. Está então terminado com a venda do lote número 10, o OOFRO, o leilão de hoje. E agradecias tu, António, aos alunos da escola, aos professores? Agradeci aos alunos da escola profissional, aos seus professores, a todos os alunos que contribuíram, não só aos cavaleiros. Também aos cavaleiros residentes da escola, liderados, capitaneados pelo Dr. António Pinto, o engenheiro Francisco Beja em casa, online, por estar de baixa. Também a todos os que contribuíram, às nossas colegas que tiveram aqui a ver os lances. À Terra de Ideias, que permitiu aqui a parte online logística interativa do leilão, que é uma logística complexa. Portanto, o agradecimento também a todo o sistema, à equipa de som, de imagem, para tentar fazer um leilão cada vez mais profissional, é o que nós esperamos, e cá vos veremos para o ano. Aos visitantes que aqui estiveram, também agradecemos a vossa presença e a importância que é reconhecida pela vossa presença da organização deste leilão, ao António Vicente, pelo seu conhecimento e pela sua capacidade de nos contar a história de cada exemplar à venda, a informação de cada exemplar à venda, que naturalmente transformam cada venda num assunto de muita referência para cada animal que aqui vendemos. E, portanto, António, também os parabéns para ti pelo trabalho magnífico que fazes sempre de recolha de informação sobre cada cavalo e sobre cada égua que aqui apresentamos. E um obrigado ao pregoeiro, Tiago Perleiro, por esta voz magnífica, que não é o caso da minha, mas pronto. Obrigado a todos, até à próxima, até para o ano. Damos por encerrado o leilão e ainda não agradecemos, mas nunca é tarde, aos que compraram esta tarde, o nosso também muito obrigado. Muito obrigado, até daqui a um ano. Caos Thanks esperamos. Everyone, and see you soon in a near auction. And like this we finish bidding in the traditional annual auction from Alter Real Stud. See you soon.
Podem soltar a aguada. 50 animais para a aguada.